Boa tarde a todos. Eu sou Elisa Maculo, da Conex Brasil Digital, entidade integrante da Contic, que é a Confederação das Empresas de Tecnologia da Informação e Comunicação. Esse curso de hoje é uma iniciativa da parceria do CONIF com a Contic e tem o patrocínio exclusivo da Huawei, a fornecedora líder global de tecnologia de soluções de informação da indústria e das comunicações. O objetivo principal dessa parceria é fazer a aproximação do mundo do trabalho com o mundo acadêmico, para proporcionar aos estudantes e docentes uma visão mais clara do que está acontecendo no mercado de trabalho com a chegada de novas tecnologias. Aproveito para lembrar que dia 14 de setembro será lançado um edital, foi lançado um edital, né, do CONIF, em parceria com a Contic, que irá premiar os projetos dos estudantes das redes federais com R$ 10.000. Para participar do edital, é preciso assistir os cursos, entrar no site do CONIF, conhecer as regras, montar a equipe e participar. Bom, dando prosseguimento ao nosso curso, estamos vivendo num mundo extremamente conectado. E essas novas tecnologias que estão surgindo, tudo vai ficar cada vez mais conectado, né? Carros, máquinas, animais, plantações, toda essa conexão gera um volume muito grande de compartilhamento de dados, com o nosso foco. E o nosso foco hoje do curso é exatamente a segurança de todas essas informações. Então, um mundo extremamente conectado, em um mundo extremamente conectado, qual a importância da segurança cibernética? Vamos poder aprender com os nossos especialistas como isso tudo vem sendo tratado e debatido. Vou apresentar agora os nossos palestrantes: Antônio Garcia Moreno Júnior da Vivo, Marcelo Mota da Huawei, Paulo Quito, da Claro, Luciano Coelho, do Observatório de Crimes Cibernéticos, e Fernando Neri, da Módulo. Gostaria de agradecer a presença de todos que estão assistindo, estudantes e docentes, e dos nossos palestrantes que se prepararam para estar aqui e vão compartilhar conosco um pouco do seu conhecimento e da sua trajetória profissional. No final da palestra, teremos um tempo para perguntas, que podem ser enviadas para perguntas@contic.org.br. Passo agora a palavra para o Fernando, que falará um pouco sobre a sua área de recursos humanos da Vivo, antes de entrarmos no tema específico sobre segurança cibernética. A palavra é sua, Antônio. Boa tarde. Oi, pessoal, boa tarde, me ouvem? Sim? Tudo bem, gente? Boa tarde, então. Conforme ela me apresentou, meu nome é Antônio, estou aqui na Vivo já faz 2 anos e meio. Trabalho dentro da área de recursos humanos, mais especificamente numa área chamada People Analytics. Sou formado em Física pela Universidade de São Paulo, especialização em Estatística pela FIA. E também tenho MBA em Big Data e Analytics pela Fundação Getúlio Vargas. Bom, então, acabei de citar um termo, né, People Analytics, então deixa eu tentar falar rapidamente sobre ele, caso alguns de vocês não conheçam. Então, acho que para facilitar, a gente pode pensar o People Analytics como, sei lá, talvez a própria função de Analytics, que muitos de vocês já devem conhecer, só que aplicado à área de pessoas, né, que vem o nome, né, People Analytics, tudo bem. E talvez de uma forma mais abrangente, o que a gente poderia falar rapidamente sobre essa função é que ela vem se desenvolvendo muito nos últimos tempos devido à necessidade da gente atrair e reter talentos, né? Essa guerra de talentos que todo mundo fala em pesquisas, notícias, isso vem se intensificando e aí uma área de People Analytics ela vem se incrementando, se desenvolvendo cada vez mais para dar conta, né, desse novo mundo que vem se falando, né? Não só da tecnologia, mas como esse mundo afetado pela tecnologia vem desencadeando os mais diversos efeitos dentro das organizações, né? Fora isso, acho que assim tentar dar um exemplo, né, prático assim, do que essa área ela tem como prerrogativa. Então, será que o investimento que está sendo feito dentro da área de recursos humanos ele está sendo feito da forma mais correta? Será que eu deveria investir num treinamento A ou num treinamento B? Será que eu deveria investir numa consultoria A, numa consultoria B? Esse tipo de coisa. Então, lá, quem são os meus talentos hoje dentro da empresa? Aquelas pessoas que eu não posso perder de jeito nenhum. Então, assim, dado que eu sei quem são os meus talentos, como é que eu consigo
encontrar quais são essas características e buscá-las no mercado. E uma vez que eu sei quem são os meus talentos, assim, eu estou começando a ter escassez desses talentos dentro da companhia? Ou então, dada essa tendência, será que eu vou ter escassez no curto prazo do meu pool de talentos? Sei lá, quem são as pessoas que eu vou, que eu posso perder na empresa no curto prazo? Então, aqui são alguns insights só para deixar claro o que, que é essa área, caso vocês não conheçam. Mas, a ideia hoje não é falar sobre analytics de dados, acho que vocês já devem estar ouvindo bastante sobre isso, e vão ouvir um pouco sobre, principalmente sobre dados e segurança dos dados aí ao longo do evento no dia de hoje. Hoje eu vim aqui para a gente falar sobre pessoas especificamente, né? Então, agora abordando esse foco, assim, acho que não é segredo para ninguém que o mundo ele vem mudando muito, né? E a maneira como o mundo vem mudando, a velocidade com que ele vem mudando, né? Cada vez mais exponencial, né? Cada vez mais acelerado, isso tem um reflexo do mercado de trabalho, né? E provavelmente alguns de vocês concordarão comigo quando eu digo que a acessibilidade à informação nunca foi tão grande. Então, ao mesmo tempo que o mundo vem se digitalizando, evoluindo, se desenvolvendo, etc., do outro lado, a gente tem o acesso à informação quase que no mesmo ritmo, talvez não tão acelerado, mas quase que no mesmo ritmo, a informação ela está assim, cada vez mais acessível. Bom, isso posto, eu acho que cada um de vocês, se não vocês mesmos, conhecem pelo menos uma pessoa, né, que aprendeu alguma coisa nova recentemente, independentemente se é algo profissional ou não. Mas por que eu estou falando isso, né? A ideia é assim, hoje, aprender alguma coisa, qualquer coisa que seja, assim, está ficando muito barato, está ficando muito fácil, né? Então, existe aí um pool de informações disponíveis, a acessibilidade tá muito maior, o acesso tá se barateando. Então, são alguns componentes que a gente precisa levar em consideração nessa conversa de hoje. Bom, mas acho que até esse ponto, acho que não é novidade, né? No entanto, eu não sei se vocês já pararam para refletir se em algum momento o quanto que aquilo que vocês sabem hoje talvez já não seja mais suficiente para dar conta do que está por vir ou do que está acontecendo hoje no mundo, né? Então, se vocês ainda não fizeram isso, façam um exercício. Comecem a pensar o quanto que talvez nossas capacidades de hoje talvez não nos levem muito lá na frente, né? Para que a gente comece a se perguntar de fato o que falta para a gente, o que falta a gente aprender, que talvez nunca estejamos completos, de fato. E tem aquela velha máxima também, que assim, aquilo que trouxe a gente até aqui talvez não nos leve adiante, né? Tá bom, o que acontece, por que eu estou falando tudo isso, né? Eu acredito que hoje nós travamos uma luta diária contra o tempo, né, para tentar aprender tudo aquilo que for possível, aplicar aquilo que a gente aprendeu dentro das organizações, dentro do nosso dia a dia, qualquer coisa que seja. Fora isso, a gente tem que arrumar tempo para ficar com a nossa família, ficar com os filhos e ainda passar o dia todo, né, durante o trabalho, resolvendo problema, né? Então, esse é o nosso, basicamente, acho que o dia a dia de grande parte das pessoas. Para piorar a situação, existem dias que a gente vai sentir, provavelmente, que a nossa capacidade de adaptação já não está mais dando conta do mercado, né? Acho que alguns de vocês também já sentiram assim. Então, caso já tenha sentido, bem-vindo ao grupo. Acho que assim não é muito incomum encontrar alguém que se sente dessa forma. Tá bom. Por que eu estou falando tudo isso, gente? Existe uma questão que a gente precisa levar em conta, que é, eu já falei, da velocidade, né, da expansão tecnológica que a gente vive, onde a gente sempre está correndo atrás de alguma coisa. E eu estou querendo dizer com isso assim, a gente sempre vai estar lutando para ter, espero eu, né, um constante aprendizado, para se sentir apto ao mercado, né, que vive em constante evolução devido a tudo isso que a gente está vendo o tempo todo. E talvez essa forma ininterrupta
pelo conhecimento, talvez ela nem sempre seja justa, porque o mundo sempre vai evoluir mais rápido que a gente. Então, assim, não tem jeito fácil de resolver essa equação. A gente sempre vai estar correndo atrás de alguma coisa, buscando um novo conhecimento, e o mundo sempre vai estar se acelerando cada vez mais, desenvolvendo novas coisas, novas tecnologias, novas ferramentas, novo tudo. E talvez a gente acabe ficando para trás. E aí, entrando agora um pouco mais no contexto da nossa conversa de hoje, assim, eu não sei se vocês já pararam para pensar qual o efeito que tudo isso que eu comentei agora há pouco, dessas ideias talvez largadas que eu trouxe, assim, qual que é o impacto disso no currículo das pessoas? Ou então no currículo de vocês, né, para a gente não falar assim, as pessoas, né, de uma forma abstrata. Eu acredito que, de tempos em tempos, toda essa luta que a gente tem pelo conhecimento, a gente acaba, depois que a gente aprende alguma coisa, uma das primeiras coisas que eu, pelo menos, faço, eu vou lá no LinkedIn e coloco a nova tech. Putz, aprendi mais uma nova coisa. E aí o nosso currículo, ele acaba ficando cheio de palavrinhas que acabam, algumas são um pouco mais conhecidas, outras nem tanto, então, sei lá, hoje palavras estão em alta no mercado. Então, design thinking, agile, OKRs, machine learning, big data, coisas desse gênero. Várias pessoas vão ter essas palavrinhas. Só que a coisa, ela começa a ficar cada vez mais complicada, né? Se a gente começa a pensar em frameworks de trabalho, sei lá, em ferramentas, porque aí a gente não está mais falando só mais de um pequenininho de palavras, a gente está falando de várias palavras. E cada uma dessas coisas não é só uma palavra, assim, ela tem um significado muito específico, ela é praticamente uma biblioteca de conhecimento por si só. Né? Quando a gente fala assim, Big Data, o tanto de coisa que tem em torno do que é o Big Data, por que serve o Big Data, enfim, é algo muito mais complexo. Então, assim, adicionar muitas vezes uma palavrinha que seja no nosso currículo, às vezes leva tempo, às vezes é muito difícil. E para resumir essa linha de raciocínio, eu acho que nós, como empregadores, requisitamos nas vagas, temos abertos cada vez mais coisas. Né? Tipo, quem nunca viu, você precisa de uma analista júnior, e você coloca tudo assim. Uma analista júnior, 10 anos de experiência, um monte de habilidade, precisa falar inglês, precisa falar espanhol, precisa fazer tudo, né? No júnior. E do outro lado, nós, como os empregados, a gente também se desafia cada vez mais a estudar e aprender tudo aquilo que está sendo pedido pelo mercado. Porque é inevitável, a gente olha uma vaga e fala assim, cara, eu preciso ter tudo isso. E aí a gente olha para o nosso currículo e fala assim, putz, eu não tenho. Então, inevitavelmente, a gente acaba se pegando, estudando cada vez mais, estudando novas coisas, e etc. Então, o problema aqui, gente, é que assim, depois que a gente consegue fazer esse match, como empregador, talvez, depois que a gente consegue fazer esse match, assim, encontrei aquela pessoa que tinha a maior parte das coisas que eu precisava. Depois de um tempo dela trabalhando, a gente vai fazer o primeiro feedback dessa pessoa. E era o primeiro feedback, aí eu não sei se vocês já deram ou receberam esse tipo de feedback. Né? Uma das primeiras coisas que vem pra gente cara, você precisa ser mais resiliente. Olha, não se preocupa com isso não, a cultura da empresa é assim mesmo. Isso vai passar, né? Cara, você precisa praticar mais a empatia. Então, cara, você precisa ser mais protagonista na sua carreira. Então, até agora a gente vem falando das tags que a gente coloca no nosso currículo, tanto que o mundo vem mudando, tá, não sei o quê. Na hora que você consegue aquilo que você estava almejando, na hora que você entra na empresa, muitas vezes, toda aquela parte hardcore do nosso trabalho, a parte técnica que nos é pedida, ela acaba sendo deixada de lado e aí começa a vir à tona uma série de, que a gente chama de soft skills, que talvez a gente nem tinha mapeado, né? E aí não tem um jeito fácil de resolver tudo isso. Né? Então, eu tentei dar um overview aqui, do que acho que acontece bastante, né? Do que eu vejo acontecendo bastante no mundo. Não tem um jeito fácil de resolver. Meu objetivo hoje é tentar contar um pouco de como é que a gente tenta endereçar isso dentro da vida. Talvez não seja o jeito correto, assim, o que eu vejo aqui vem dando certo, é isso que eu queria compartilhar com vocês. Então, como é que a gente endereça isso dentro da Vivo? Basicamente, a gente trabalha na construção do que a gente chama de cultura digital colaborativa. Né?
E ela é subdividida em quatro níveis. O primeiro deles é individual, depois ferramental, depois relacional e depois ação. Nesse primeiro nível, no individual, a principal coisa que a gente trabalha ali é a curiosidade. Por quê? A ideia é a gente trabalhar todos os dias para criar uma cultura que é feita de pessoas movidas por explorar, por aprender, por crescer. Tá? Esse é o mais importante. Então, assim, vamos deixar de lado um pouco agora aquilo que está no nosso currículo. Vamos falar sobre o que move a gente todos os dias. Não só o que faz a gente entrar numa empresa, mas o que faz a gente continuar dentro de uma empresa. Né? Então, agora partindo um pouco para o nível ferramental, o principal ponto dentro do ferramental para a gente é a atitude, é o que a gente chama, né, de atitude digital, que é a cultura que vive a tecnologia, todas as suas possibilidades. Então, assim, é aquela pessoa que está antenada com as coisas que estão acontecendo com as novas tecnologias. Não é aquela pessoa que se apegou, porque eu aprendi uma linguagem de programação e vai morrer naquela linguagem de programação. Não é porque eu aprendi a mexer numa determinada ferramenta, que é aquela ferramenta que vai me garantir o futuro. Assim, essa pessoa, as pessoas elas precisam estar conectadas com o mundo o tempo todo. Não é porque eu aprendi, está resolvido. Não é assim. No relacional, o principal para a gente é a abertura, né? É tentar construir um ambiente que propicia as pessoas a serem quem elas são e colocar as suas ideias na mesa. Porque no final do dia, gente, não importa quais são as skills que você tem, o quanto você é bom, o quanto você é ruim, se você não conseguir ser quem você é, em algum momento, essa relação vai ser quebrada. Tá? Então, eu acho que aí tem que partir da iniciativa de ambos os lados, tanto do empregador quanto do empregado, tentar criar e manter esse vínculo, né, essa abertura para fazer isso dar certo. E por último, a ação, que é basicamente fazer acontecer, só que com responsabilidade. Porque no final do dia, a gente precisa entregar o resultado de alta performance e com um propósito bem definido, sem ferir nenhuma regra, sem ferir o amiguinho, sem ferir o ecossistema que a gente está inserido e tudo mais. Bom, eu não sei se isso está parecendo uma viagem muito grande para vocês, né? Acho que pode parecer um pouco, talvez muito abrangente, mas que de fato acaba acontecendo no dia a dia. E eu vou tentar tangibilizar agora um pouco disso com um exemplo que aconteceu dentro da minha equipe recentemente. Talvez fique mais claro, você espera. Em meados de março do ano passado, lá no ápice da pandemia, na iminência de lockdowns, etc., minha área, né, aquela que eu comentei há pouco, People Analytics, a gente é responsável, por exemplo, por todos os relatórios da área de recursos humanos. E a gente recebeu um pedido muito simples. Disse, olha, eu preciso que vocês nos ajudem a controlar os custos de pessoal da empresa de uma maneira mais eficiente. Por conta da pandemia, né? Toda aquela coisa, lojas fechadas, né, e tudo mais. O único ponto aqui que eu queria chamar a atenção é assim, a gente já tinha uma ferramenta para isso. Tinha como objetivo fazer exatamente isso. Então, basicamente, a gente chegou à conclusão de que tudo aquilo que a gente estava fazendo, que a gente acreditava que era super legal, não atendia as expectativas. Pouquíssimas pessoas usavam, quem usava não dava resultado. Então, basicamente, o que a gente teve que fazer é assim, gente, vamos recomeçar do zero, né? Vamos praticar o desapego, vamos todo mundo estudar. Então, a gente foi procurar Google, referência, assim, cara, o que está sendo feito no mercado para que a gente possa atender essa demanda. A gente teve que passar a desenvolver tudo de novo. Monta protótipo daqui, desenho dali, mostra para stakeholder, vamos refazer tudo. Eu não estou usando as mesmas palavrinhas, gente, mas assim, tentem entender que dentro desse meu discurso existe basicamente as coisas que eu acabei de descrever há pouco, tá? Tá bom, mas o que eu queria comentar dentro desse evento específico foi a maior e melhor surpresa que nós tivemos dentro desse processo, que, bom, a gente trabalha em formato de squad, e uma das pessoas veio trabalhar com a gente naquela época de uma área completamente apartada dos dados, digamos assim, não tinha nada a ver com dados, era a área de desenvolvimento humano. Uma pessoa que mudava de treinamento, então não tinha nada a ver com dados. Essa pessoa se interessava muito pela temática e veio querer trabalhar com a gente por um motivo específico, que nada tem a ver com isso daqui que eu estou contando. E pouco tempo depois que ela passou a integrar o nosso time, ela nunca tinha trabalhado com desenvolvimento de relatório, visualização, nada disso.
Ela virou e disse, gente, estou fazendo curso. Eu queria poder tentar ajudar vocês. Da forma como eu puder, ainda não sei muito, ainda estou fazendo curso e tal, mas queria essa oportunidade para conseguir ajudar, se vocês permitirem. Não vou me prolongar. Qual é o resumo dessa história toda? Do ponto de vista da pessoa, tá? Essa pessoa, depois, cerca de um ano depois, essa pessoa se tornou referência, tanto dentro da nossa vice-presidência, com mais de 500 pessoas, quanto em outras vice-presidências da empresa. A gente virou benchmark dentro e fora da nossa área. Por conta do que essa pessoa, não só ela, mas principalmente do que ela fez dentro daquilo que ela se propôs fazer, né, que foi quando o assunto é visualização de dados. Ela já foi promovida nesse meio tempo e hoje ela está estudando outras coisas que ela acredita que vai ser necessário para daqui a alguns meses dentro dos nossos projetos. E ela passou a compor de fato a nossa equipe. Do ponto de vista da empresa, a gente aumentou mais de 10 vezes o uso da ferramenta. Aquela ferramenta lá que não estava dando certo no começo, hoje o uso dela é cerca de 10 vezes maior, com a adesão de mais de 70% de toda a liderança da empresa. E aí eu vou entrar no mérito dos resultados da empresa que melhoraram, né? Porque se é uma ferramenta de gestão, quanto mais pessoas usam, mais elas fazem gestão, quanto melhor a gestão, mais resultado a gente traz. Então não vou entrar nesse âmbito. Mas aqui é para tentar dar uma... tentar fazer um paralelo com o que eu tinha acabado de dizer, né? E aí, gente, assim, por que eu estou contando tudo isso? Eu acho que é um ótimo exemplo de mostrar que tudo isso foi possível porque existia alguém que acreditou que deveria, do nada, correr atrás de alguma nova habilidade porque achou que aquilo ali fazia sentido. Do outro lado, havia uma abertura para que ela se sentisse confortável para se expor ao risco, porque no final, gente, toda oportunidade tem um risco inerente, mesmo que a gente não... não vejo, mesmo que seja um risco a fracasso, né? E daí ela teria que se reinventar para fazer algo que também nunca tinha sido feito e tal. E talvez se eu pudesse resumir toda essa conversa até aqui, eu diria que, fazendo um paralelo lá com o intuito da nossa conversa de hoje, eu diria que a gente tem que ir além das nossas capacidades técnicas. Eu acho que assim, a gente precisa sim das nossas capacidades técnicas. Elas que muitas vezes vão botar a gente, vão fazer a gente passar numa vaga, tipo, não dá para ele trabalhar numa vaga de machine learning sem entender de machine learning. Acho que nós como empregadores, nós como empregados, a gente precisa pensar assim, as empresas, eu julgo pelo menos, pelo segundo que eu vejo, as empresas estão buscando as pessoas que querem fazer acontecer, que acreditam no desenvolvimento de forma constante, como esse exemplo que eu acabei de dar. Do nada a pessoa fala assim, gente, eu estou estudando, me dá uma oportunidade. Pessoas que queiram se reinventar e, sobretudo, se sintam realizadas com o resultado. Que o propósito da empresa esteja alinhado com o propósito da pessoa. Né? Tem que existir esse match. Tá bom, acho que até aqui eu falei bastante de empresa, né? Agora caminhando um pouco mais para o final. Assim, qual que é o outro lado da história, né? Como é que o profissional se prepara para toda essa enxurrada de necessidades que vem aumentando todo dia? Aqui eu acho que é outro exemplo que não tem resposta fácil quando o assunto é estar apto ao mercado. Por quê? Acima de tudo, gente, a gente tem que ter um propósito pessoal muito forte. Tá? Quando o seu propósito se conecta com o propósito da marca da sua empresa, seus resultados são potencializados. Isso aqui é particularmente verdade quando você entende que muitas vezes o caminho vai ser desconhecido. Mas se você entende o que existe lá na linha de chegada, isso pode ser seu guia. Quando você não souber, quando seu coleguinha não souber, quando seu chefe não estiver disponível para te explicar o que você precisa fazer, quando não existir resposta no Google, no Stack Overflow, sei lá, na Vivo, por exemplo, nosso propósito é digitalizar para aproximar. É simples, é objetivo. Rapidamente você sabe se existe match ou não com aquilo que você, pessoa, está sentindo. Segundo ponto, a gente tem que estar pronto sempre para quando a oportunidade surgir. Isso significa que o aprendizado deve ser constante. Novas ferramentas, novas linguagens, frameworks, gente, tudo. Isso é given, né? Isso tem que estar no nosso dia a dia. A gente precisa estar atento a tudo isso, por mais difícil que seja. Terceiro ponto. Isso significa que provavelmente a gente vai ter que aprender um pouco de cada coisa. Um pouco de cada coisinha e tal, mas assim, isso também significa que algumas poucas coisas a gente vai ter que saber muito. Se a gente quiser ser referência, ser lembrado por alguma coisa, posso saber um pouco de tudo.
todos os frameworks, tecnologias, papapá. Vou colocar todas as técnicas no meu currículo. Algumas delas eu vou precisar saber muito. Quarto ponto, arrisque-se. Tá? É, quase nenhuma oportunidade hoje no mercado é isenta de risco. Né? É, lembrando assim, no limite da coisa, talvez o único risco seja o fracasso, talvez. Mas é um risco. É, e nos momentos mais adversos, a gente pode ser convidado para fazer aquilo que a gente nunca fez. É, possivelmente com uma coisa que a gente nunca trabalhou. É, e talvez pessoas com quem a gente nunca trabalhou. Isso é particularmente verdade quando eu faço um recap agora do que está acontecendo na pandemia. É, o RH talvez nunca foi tão requisitado como nessa pandemia. Né? Ele nunca esteve tão relevante nas empresas como na pandemia. E se a gente não estivesse pronto, de alguma forma, para dar conta do recado, a oportunidade teria passado. É, e por último, acho que fazendo um pequeno parênteses aqui, curiosamente, em 2019, o LinkedIn fez um mapeamento de quantas habilidades poderiam ser requeridas por um RH. Aí eles encontraram mais, acho que, sei lá, 50 mil habilidades em todo esse mapeamento que eles fizeram. E a campeã de tanto campeã de que constava tanto nas vagas quanto das pessoas, né? A palavrinha campeã foi criatividade. E talvez esse seja o ponto mais importante que a gente, empregado, tem que levar. A gente vai passar, gente, o tempo todo aprendendo. Deus quiser, né? Sempre a gente vai aprender alguma coisa nova. Mas lá na frente, os problemas que vão surgir talvez não estejam relacionados exatamente àquilo que a gente aprendeu. É como na escola, né? Eu tinha um exercício, eu sei fazer aquele exercício, mas no final eu vou ter que conectar aquele exercício com toda outra gama de coisas que eu aprendi a fazer para tentar responder de fato aquilo que eu preciso. Com a criatividade dentro da empresa é a mesma coisa. A gente precisa ser pessoas meio que genéricas, pegar a nossa maletinha de ferramentas quando a gente for trabalhar, olhar para o problema e falar assim, cara, como é que eu resolvo isso daqui com tudo aquilo que eu aprendi? Não com essa ferramenta, mas não com aquela, mas sim com a soma de tudo aquilo que a gente veio aprendendo ao longo da vida. E eu não sei se eu estourei o tempo, eram essas as mensagens que eu queria compartilhar com vocês. Obrigado. Antônio, obrigada por compartilhar a sua experiência. Acho que foi bastante rica e proveitosa. Bom, pessoal, eu adianto que, infelizmente, o Antônio ele não vai conseguir participar conosco do curso até o final. No entanto, se vocês tiverem alguma pergunta direcionada a ele, podem encaminhar que ele vai responder todas as perguntas por e-mail, tá? Bom, mais uma vez, muito obrigada, Antônio, e aproveito agora para chamar o Paulo Quito, da Claro. Paulo, boa tarde. Boa tarde. Estão me ouvindo? Vocês estão me ouvindo? Ah, tá ótimo. A palavra é sua. Vocês vão pôr a apresentação? Oi? Vocês vão pôr a minha apresentação para acompanhar? Não. Desculpa. Eu tinha feito uma apresentação, achei que ia estar sendo mostrada aqui. Ah, tá aí, perfeito, ótimo, legal. Como já me apresentaram, sou Paulo Quito, eu sou especialista em segurança da Claro, estou há 2 anos e meio. Eu tenho uma formação bastante eclética, né? Eu comecei como economista de formação, com pós-graduação, organização, métodos e sistema, certificação em arquitetura de informação e estou há 2 anos e meio na área de segurança. Tá? Pode pular o slide? Muito obrigado. Então vamos direto ao ponto. Né? Nós vamos falar aqui sobre cibersegurança. Então o objetivo aqui é dar uma visão sobre cibersegurança. Qual que é a definição? Né? É sempre bom partir por uma definição. Né? O termo designa o conjunto de meios e tecnologias que visam proteger de danos e intrusão ilícita programas, computadores, redes e dados. A ideia aqui é justamente proteger os recursos tecnológicos da empresa, tá certo? Os dados e os seus recursos tecnológicos. Né? E você, para isso, você começa de várias etapas. Então, é um,
bastante extenso. Vai desde o desenho de arquitetura de uma solução, passando pelo desenvolvimento, usando técnicas que permite a proteção, a definição de hardware para isso daí, né? Como esses dados vão ser expostos, aplicação de mecanismos para proteger essa aplicação, né? E também pelo uso, né? Ou seja, você tem os colaboradores da empresa que vão usar essa aplicação, você tem os parceiros que vão estar usando a aplicação e seus clientes. Então, assim, e por último, monitoração desse ambiente como um todo. Então, é um ambiente que tem muita coisa envolvida e a gente vai tentar entender um pouquinho mais, explorar um pouquinho mais por que que tanto se fala hoje em segurança, tá bom? Próximo slide, por favor. Esse aqui é um site que eu acho bastante interessante. Eu trouxe só um pedaço dele. Ele mostra o quê? Os vazamentos maiores que tiveram ao longo dos anos no mundo como um todo. Então, é interessante, não sei se dá para todo mundo perceber, ele tem faixas por anos. Então, você vai ter o ano de 2021, 2020, e vai indo descendo. E à medida que você vai abaixando, essas bolinhas vão diminuindo, né? E tem uma razão para isso, né? Hoje a gente tem muito mais problemas de vazamentos de dados do que a gente tinha no passado, né? Os vazamentos de dados são cada vez maiores e de empresas tão grandes quanto, né? Próximo slide, por favor. E a gente vai explorar um pouquinho mais, né? Então, um dos motivos é justamente a complexidade tecnológica, né? Então, o que que acontece? Hoje, nós vivemos num mundo muito mais complexo em termos de tecnologia. Vai para o próximo slide, por favor. Ali, no início da tecnologia, era o quê? Você tinha lá o mainframe. O mainframe era só acessado por um terminal 3270, esse terminal verde que fica aí do nosso lado direito, né? Você, para programar, você precisava ter uma perfuradora e fazer esses cartões perfurados. E, ele estava isolado, muito pouca gente tinha acesso, né? À medida que a tecnologia foi evoluindo, nós chegamos lá por volta dos anos, foi final dos anos 80, no início dos anos 90, começaram a aparecer as primeiras redes computacionais dentro das empresas, né? Então, eram sistemas muito pequenos, e que também não tinha lá grandes volumes de dados e a preocupação com segurança também não era grande, né? Aí, final dos anos 90, começo dos anos 2000, a gente tem o quê? O aparecimento da internet deixando de ser as páginas simplesmente estáticas, mas parecendo os primeiros e-commerce, as primeiras aplicações. Vai para o próximo slide, por favor. E hoje, o que a gente vive? Uma complexidade tecnológica muito grande, né? Nós saímos daquele único terminal 3270 que acessava o mainframe para uma tecnologia onde você tem computadores, você tem celulares, você tem tablets, você tem parceiros envolvidos, os seus sistemas da empresa falam com o mainframe, falam com outras empresas, com outras clouds. A computação acontece na nuvem, ou seja, a complexidade tecnológica é muito maior. Consequentemente, você passa a ter um risco muito maior e o vazamento muito maior. Então, consequentemente, você tem esses problemas que você tem que estar pensando. Próximo slide, por favor. E aí, até juntando um pouquinho com o que já foi falado, né? A questão do conhecimento, né? Conhecimento tecnológico aumentou muito mais, né? No início da computação, quem tinha conhecimento era justamente aquelas pessoas que ficavam dentro daqueles cubículos trabalhando com mainframe. Eram pouquíssimas pessoas que tinham conhecimento, os cursos eram extremamente caros, eram dados por grandes companhias, né? E hoje, próximo slide. Por favor, aí. Hoje, o que a gente tem? Foi até mencionado, ó, você está lá, você tem acesso a treinamentos online, você tem acesso ao Google, você tem acesso ao YouTube,
Slack, Trello, Wikipedia, a facilidade de você adquirir conhecimento, ter acesso a conhecimento é muito grande. Hoje, a maioria das pessoas tem um celular, tem um tablet, tem um notebook, tem condições de aprender. Então, você passa a ter o quê? Mais pessoas acessando, mas também você, por outro lado, você tem outras pessoas que não estão tão bem intencionadas, também tendo acesso à informação. Né? Vamos para o próximo? Perfeito. E aí, a questão da informação. A informação sempre foi um ativo importante para a empresa. Mas hoje ela é tratada como um novo petróleo. Nós vivemos na era da informação, né? A gente acabou de ouvir uma apresentação falando aí sobre analytics, ou seja, o que é analytics? É análise de dados, né? Ou seja, a informação ela virou protagonista dentro do nosso cenário. Então a gente tem que tomar muito conhecimento. Próximo slide. Essa foto aqui é muito bacana e ilustra o bastante, né? Eu gosto dessa foto pelo seguinte, né? Essa foto ela foi tirada no mesmo lugar em 2005 e 2013 e é a posse do Papa Francisco e do Papa Bento XVI, quer dizer, Bento XVI em 2005 e Papa Francisco em 2013. É o mesmo lugar, você vê que tem a mesma quantidade de pessoas, mas o que muda? Na primeira foto, na foto de cima, você tem pouquíssimas pessoas com o celular na mão. Na foto de baixo, praticamente todos têm o celular na mão. Né? Então, foi como foi mencionado aqui, né? Nós estamos vivendo uma explosão de dados. Né? Isso daqui, essa foto mostra mesmo, de 2005 para 2013, a quantidade de dados que foi gerado. São imagens, são vídeos que foram postados, né, foram armazenados em algum lugar. Né? Vamos para o próximo? E aí, né, informação, né, com informação aí nós vamos dominar o mundo. A ideia é que as empresas elas têm muita informação, é um ativo muito importante. Nosso amigo aí da Vivo mencionou que eles fizeram um estudo, foram lá, uma base analítica para melhorar desempenho dentro da RH. Né? Então, todas as empresas estão, de alguma forma, usando as informações que elas possuem, né? E você fazendo alguma coisa com ela. Então, a informação ela é um ativo necessário para a empresa e ela tem que tomar muito cuidado com esse ativo. Né? Ela não pode deixar esse ativo desprotegido. Né? Vamos para o próximo. E o que não para, né? Questão de novos negócios. Né? Hoje, cada vez mais, os nossos negócios são impulsionados por tecnologia, baseados em informação. A gente pode citar o exemplo do Uber. O Uber ele é baseado em tecnologia. Você não vai na loja do Uber. Né? Você não vai na loja alugar uma bicicleta que fica na rua. Você pega um app. Né? Você coloca os seus dados ali. Esses aplicativos sabem onde você está, se você pagou, se você não pagou. Sabem quanto tempo você andou, quanto tempo você não andou. Isso é informação, você solicita uma comida pelo iFood. Então, assim, existe uma gama de novos negócios que estão sendo desenvolvidos e que são baseados em tecnologia. Né? Vai para o próximo? Só para ilustrar assim, a complexidade que você tem, né? De um novo negócio, ele tem, normalmente está lá hospedado numa nuvem, ele tem tecnologia envolvida, ele tem dados pessoais, dados sensíveis. Às vezes a gente fica muito preocupado com dado sensível e dado pessoal no contexto de LGPD, mas o dado sensível é o dado sensível para a empresa também. Pode ser uma localização ou pode ser alguma coisa, um dado necessário para a empresa, o faturamento dela. Então você tem que tomar cuidado com esses dados. Então se a gente pensar... Aqui a gente tem a complexidade das tecnologias aumentar. Você tem mais gente acessando, tendo conhecimento tecnológico que pode
tanto atuar pelo lado bom, ou seja, está lá desenvolvendo, ou é um usuário que aprende de forma mais fácil, porque ele não precisa passar por todo um curso para aprender mexendo no app, hoje todo mundo sabe mexer no app, mas você tem aquela outra pessoa que está lá preocupada em procurar vulnerabilidades de bancos de dados que estão na cloud sem uma senha adequada, vulnerabilidade em aplicativos que não guardam as senhas de forma adequada, vulnerabilidade em aplicações que não tem um processo de autenticação bom, ou páginas não protegidas, ou páginas que não estão criptografadas, a mensagem trafega descriptografada na internet. Né? A informação, como eu disse, ela é um bem valioso para a empresa. A gente, na Claro, a gente costuma dizer que nós aqui da área de segurança, a gente está protegendo as joias da coroa. Né? Porque realmente são. Os dados da Claro são as joias da coroa. A gente é super importante proteger. Né? E os novos negócios. Então, a gente tem esse contexto, o que faz com que a gente esteja falando tanto de segurança nos dias atuais. E a gente vem vendo notícias, né, todos os dias a respeito de ataques de ransomware, ataques de hacker, né? A coisa de 2 meses, 2 grandes empresas brasileiras tiveram problemas com ransomware, ficaram com as suas instalações paradas, as suas lojas paradas, cliente não conseguindo realizar compra, clientes não conseguindo efetuar as transações, a operação toda paralisada. Se a empresa ela ainda tem ações na Bolsa de Valores, ela tem que ir lá e se explicar. Aí você tem um problema maior, porque as ações despencam, desvalorizam. Quer dizer, a preocupação com segurança ela é bastante ampla. Né? Não é muito grande, por isso que esse assunto está requerendo bons profissionais, né? E cada vez mais. Né? Então, a necessidade da gente estar trazendo novos profissionais e profissionais qualificados e que tenham conhecimentos não só tecnológicos, mas também essa experiência, abrir os seus horizontes com relação às possibilidades de como um ataque pode acontecer. Vamos para o próximo? Por favor. Isso. Aí o que eu listei aqui, né? Alguns desafios, eu acho que a gente... E segurança, cibersegurança tem, né, daqui para frente. Né? Não são os top 10 que estão no Gartner, nem nada, é mais uma visão do Paulo para no contexto aqui do nosso workshop. Por favor, próximo. Então, a gente tem assim, sempre é um desafio o nosso usuário. Seja um usuário, um cliente da empresa, seja um usuário colaborador, seja um usuário parceiro. A gente tem sempre estar trabalhando com o usuário no sentido dele entender a importância dele, o papel dele na segurança dentro da empresa. Né? Nós, enquanto usuários, a gente tem que saber tomar conta dos nossos dados, das nossas senhas, porque a gente vê aí a quantidade, os problemas que a gente tem em relação a PIX, e assaltos que levam celular, que pegam senha e tudo mais. Enquanto colaborador, saber cuidar dos dados da empresa, né? Ou seja, o que eu posso fazer, o que eu não posso fazer. Na hora que eu vou lá e falo para a TI, olha, eu quero para a área de tecnologia, eu quero um sistema, eu já tenho que estar pensando também com segurança, né? IoT. IoT é outro grande desafio para segurança. IoT é a Internet of Things, ou seja, Internet das Coisas, e é o quê? É você colocar, é ter dispositivos, qualquer que seja, né, qualquer coisa, conectado na internet. Então, vai desde o carro, agora são as geladeiras, são as TVs, tudo que você pode colocar. E aí a gente vai dentro, a gente tem dentro das empresas, a gente tem, por exemplo, no agronegócio, tem muito IoT com sensores espalhados em plantações. Então, assim, a gama de possibilidades para um IoT é muito grande. E, consequentemente, novamente, a gente volta a falar na complexidade da arquitetura. Né? Então, assim, tem que desenvolver protocolos seguros, ver se aquele IoT
pode ser atacado ou não. Imagine, por exemplo, um carro, né, com autônomo e um hacker simplesmente vai lá e faz um consegue tomar conta do seu carro enquanto você está dirigindo. Né? Olha o risco que isso pode provocar. Um drone que está sendo usado para fazer uma vistoria numa rede férrea e um hacker invade e pega aquelas imagens ou descoordena esse drone. Ou seja, é mais um componente que vai entrar dentro de todo esse universo de segurança que a gente tem que estar prevendo. Né? Os novos negócios a gente já explorou bastante, né? Ou seja, os novos negócios estão aí, são muitas vezes, a maioria das vezes, baseados em tecnologia, ou seja, está envolvendo aplicações, seus dados, esses dados, de que forma são armazenados, de que formas eles são tratados e cuidados. Né? Inteligência artificial. Inteligência artificial chegou, está aí para ficar, todo mundo está usando. Né? Ela, o que acontece no mundo para a segurança? Né? Do lado de segurança, a gente tem o lado bom, é que a gente passa a utilizar ferramentas e aplicações de monitoramento que utilizam de inteligência artificial para identificar vulnerabilidades, identificar desvios de procedimentos, ou seja, monitoram essa complexidade toda. Ou seja, você tem uma arquitetura extremamente complexa, com vários pontos de vulnerabilidade, e você nada mais, melhor do que você colocar uma inteligência artificial que consiga fazer essa gestão. E o trabalho nosso é dar informações para essa inteligência para ela fazer isso. O lado negativo, né, é que, novamente, a gente tem pessoas que não estão, que vão utilizar a inteligência artificial para fazer o contrário, procurar brechas para invadir, para roubar um dado, para, de alguma forma, ludibriar todo esse arcabouço de tecnologia que está protegendo o negócio. Então, assim, os hackers também estão usando inteligência artificial para desenvolver novos vírus, novos ransomwares, novo tudo. Então, assim, ela é, tanto toda a tecnologia, ela não é nem boa nem má, né? Ela depende de como ela é utilizada. A cloud. A cloud, ela é extremamente complexa. Ela vem dentro daquilo que eu mencionei a respeito de arquitetura complexa, né? Dentro de um ambiente de cloud, você tem uma gama de aplicações, serviços, recursos que permite você desenvolver uma série de soluções, e ela é extremamente, se você não fazer um controle adequado, ela é uma fonte de vazamento de dados, de ataques, né, por conta da vulnerabilidade. Ou seja, a cloud, ela é um ambiente extremamente complexo que você precisa estar monitorando o tempo todo. Né? Legislação, né? Então, legislação é outro item que a gente, de segurança, está o tempo todo ali se atentando, porque as empresas, elas têm que responder para seus órgãos reguladores. No caso da Claro, ela atende a Anatel, mas não só a Anatel, você tem a LGPD, você tem a Lei Geral da Internet, você tem a Lei do Consumidor, você tem a Lei do Menor. Então, assim, a legislação, você tem que estar o tempo todo se precavendo ou se resguardando, atendendo ela, ou seja, na hora de chegar, na hora de avaliar uma aplicação, de analisar uma aplicação, você tem que ir lá verificar se ela está atendendo a legislações para poder deixar ela de forma adequada para estar operando. E além do que, você está o tempo todo respondendo para esses órgãos em caso, quando eles solicitam, né? Então, legislação é sempre um fator que a gente tem que estar constantemente pensando. Né? O legado. O legado é um termo, não sei se todo mundo conhece. Legado é aquela aplicação que entrou, começou a funcionar e está lá operando há algum tempo. Então, a maioria das empresas grandes, no caso da Claro, ela tem o quê? Algumas centenas de sistemas antigos, né?
estão, foram desenvolvidas em diferentes períodos ao longo do tempo, com diferentes tecnologias, com diferentes requisitos de segurança, né? E eles estão ainda operando. E você não vai lá e simplesmente desliga ele e coloca ele na cloud. Você tem um trabalho para... Você tem muito trabalho para fazer isso. Então, esse sistema que é antigo, que foi feito numa tecnologia antiga, você tem que tomar muito cuidado para ver se ele não tem algum tipo de vazamento, né? Não tem algum tipo de vulnerabilidade, de fragilidade arquitetônica que permita que ele vaze dados, que seja atacado, né? Então, assim, o legado é um grande desafio para a área de segurança, porque ele está lá, não tem como, muitas vezes você não tem como modificar, trocar ele do dia para a noite. Todo mundo gosta de estar super atualizado, mas nem sempre isso é possível, né? Então, você tem que minimizar o risco, mitigando os riscos dessas aplicações. Então, é um desafio para uma equipe de segurança. Informática quântica, né? Informática quântica é uma tecnologia nova que está chegando. Para quem não sabe, né? Ela permite uma velocidade muito maior para os computadores. Já estão surgindo iniciativas na Google, na IBM, iniciativas de outras grandes empresas, e que a capacidade de processamento é gigantesca. E o que, que muda para a segurança, né? Essa capacidade tecnológica de computação permite com que você crie novas chaves de criptografia, né? Então, quando eu falei do legado, lá nos anos 2000, praticamente não se falava em criptografia de dados. Lá na metade de 2010 para frente, começou a se falar em criptografia de dados. A gente aumenta a chave, cada vez tem uma chave de criptografia mais segura. Quando a gente fala em informática quântica, você coloca uma chave, você consegue criar uma chave de criptografia muito mais forte, o que dificulta que um hacker consiga quebrar essa chave de criptografia. E o outro lado, um hacker com acesso a uma tecnologia quântica, ele tem a capacidade de quebrar as chaves de criptografias existentes de forma muito rápida, porque a capacidade computacional de uma tecnologia quântica é absurdamente grande, né? E por último, eu deixei em vermelhinho, né, os hackers, né? Eles estão aí, não só hackers, mas fraudadores também. Eles estão aí o tempo todo, né? Eles agem de forma assim, eles ficam de forma silenciosa, eles só falam o que fizeram depois que eles já conseguiram fazer alguma coisa. Então, eles ficam atuando de forma sigilosa, fazendo um vazamento de dados aqui, buscando uma informação ali, e de uma hora para outra eles conseguem entrar no seu sistema, ou roubando dados, ou criptografando seus dados, ou inviabilizando que a sua operação funcione com ataque de DDoS, ou seja, você faz o sistema parar por um ataque, né? Então, é sempre um desafio a gente estar lidando com essas pessoas, com os hackers que a gente tem notícias o tempo todo aí no nosso cotidiano, né? Eu coloquei esses desafios justamente para, assim, mostrar que você trabalhando na segurança, né, optando por vir trabalhar com segurança, você vai ter uma gama de opções de trabalho ou de especializações, ou a necessidade de você ter vários conhecimentos. Mesmo como foi mencionado na palestra anterior, né, a necessidade de você ter essa ter essa visão mais ampla, e ao mesmo tempo você escolher nichos para você se especializar, né? Então isso daí permite você ver que segurança não é tão fechadinho, não é um negócio tão fechadinho. Ela é bem ampla e permite várias possibilidades de estar trabalhando. Vamos para o próximo? E assim, já que a gente estava falando na palestra anterior, falou bastante de estudo, né? Aqui eu
listei algumas coisas, deixei aqui, não sei, acho que a apresentação pode ser divulgada, né? Alguns sites para estudo. O próximo slide, por favor. Então, assim, tem esse site aqui que é muito bacana, que é o WASP, que é o Open Web Application Security Project, que é uma comunidade online, né? Ela cria e disponibiliza de forma gratuita artigos, metodologia, documentação, ferramentas, né? Justamente no campo de segurança de aplicações web. Então, aí você tem alguns projetos dele. Um projeto que é muito utilizado, que a gente tem muita importância, que é esse Top 10, que são as principais as 10 principais vulnerabilidades que eles identificam ao longo, durante um ano, né? E são esses aí que normalmente uma equipe que faz os testes de vulnerabilidade numa aplicação leva em consideração, né? É bem bacana para quem tiver curiosidade, ir lá visitar. Tem muito material e é aquilo que eu mencionei, ou seja, a gente já foi falado, é importante ter essa curiosidade de estar sempre estudando, sempre adquirindo novos conhecimentos. Próximo, por favor. Legal. Esses daqui, a mesma coisa, são laboratórios, ou seja, são alguns laboratórios de como você vê como é uma vulnerabilidade e como você resolve essa vulnerabilidade. Então, tem alguns links aqui, bem bacana, tem um link abaixo com 100 laboratórios aí para se divertir, para quem gostaria de, quem quer entender um pouquinho mais como é que é a questão de desenvolvimento de aplicação na web e quais são as vulnerabilidades e o que como cuidar delas, como evitar elas, como corrigir essas vulnerabilidades numa aplicação. E era isso que eu tinha para falar, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se tiverem dúvidas, estou aqui para responder. Muito obrigada, Paulo. Excelente a sua apresentação. Bom, pessoal, obrigado. Primeiro deixa eu dar uma boa tarde aqui ao Fernando, que entrou um pouquinho depois. Boa tarde, Fernando. E aproveito para chamar tarde. O Marcelo. Boa tarde, seja bem-vindo. Marcelo, a palavra é sua. Acho que está no mudo. Bom, pessoal, o Marcelo teve um pequeno probleminha. Vamos aguardar só um pouquinho, porque ele vai precisar reconectar. Boa tarde, Marcelo. Conseguiu? Vocês estão conseguindo me ouvir agora? Perfeitamente. Agora sim? Então, tá legal. Então, gostaria, primeiramente, de cumprimentar meus colegas de painel. Prazer poder estar aqui conversando com vocês hoje. E eu trouxe também um material para poder compartilhar e poder guiar a nossa conversa aqui, tá? Eu sou responsável pela parte de segurança cibernética e proteção de dados aqui na Huawei do Brasil e na América Latina. Então, eu trouxe uma visão, tentei trazer uma visão didática, mais ampla, a respeito de como que a gente enxerga esse problema, que é um problema comum, né? É um problema que está presente no nosso dia a dia e vai estar presente cada dia mais à medida que a transformação digital ela avança e toma conta da nossa vida, né? Então, próximo slide, por favor. Então, basicamente, a gente tem as plataformas todas, né? todo o mundo digital, ele sendo criado e, na verdade, a gente faz acesso a diversos tipos de serviço, a diversos tipos de plataforma e por meio de diversos dispositivos, né?
Então, você tem o seu relógio conectado, você tem o seu smartphone, às vezes você tem mais do que um, você tem o seu laptop e a câmera de segurança da sua casa, etc. Então, quer dizer, isso faz com que aquele ambiente, né, mais definido, melhor definido, né, para você estabelecer normas de segurança, isso, na verdade, esse ambiente ele acaba crescendo e atingindo diversos setores da sua vida pessoal e da sua vida profissional, fazendo com que aquilo que a gente chama de risco, né, ele aumente, né, e essa superfície de ataque, ela, de fato, aumente, né. Então, o grande desafio hoje é justamente isso, né, a gente, à medida que isso, digitalização acontece, como que a gente vai se defender desses riscos, né. Então, próximo slide, por favor. E aí, aqui eu trouxe alguns dados, né, de incidentes que aconteceram e que foram emblemáticos, né? Você vê que isso daí não é nada recente, simplesmente para demonstrar que os riscos de segurança cibernética eles já nos acompanham de longa data. E se a gente for relembrar o que tem acontecido aqui no Brasil, particularmente a gente vai ver que esses riscos eles têm aumentado, né, à medida que também a gente está ficando completamente digital. Então, tem casos emblemáticos aqui de vazamento de dados, né, eventualmente dados privados, que até deu origem à GDPR na Europa, né, e aqui no Brasil, a Lei Geral de Proteção de Dados. Você tem aí os ransomwares, né, que a pessoa vai, invade, encriptografa dados seus e depois te cobra um resgate. Né? Esses dados estão criptografados aqui para você, para eu decriptografar, você tem que me pagar por isso. E realmente existem grandes corporações, como o mundo inteiro é baseado em dados, grandes corporações são afetadas por meio desses ransomwares. Né? Recentemente aqui no Brasil teve um incidente que foi divulgado das lojas Renner, né? Então, esse é um assunto que está bastante em evidência aí. Você tem também os diversos dispositivos, né? Os ataques por meio desses dispositivos, né? Os chamados botnets, aconteceu nos Estados Unidos, né? Recentemente também, ataques por meio desses dispositivos. E, na verdade, você tem um monte de dispositivo conectado tentando acessar uma determinada aplicação, um determinado servidor, e carrega demais esse servidor cai, né? Então, eis um outro tipo de ataque. E ataques também, incidentes dentro das redes de telecomunicações em si, tá? Então, o universo, o espaço cibernético, ele é bem amplo, né? Ele cobre desde o dispositivo, a rede de telecomunicações e as diversas aplicações que vão existir, né? Que existem dentro desse universo digital. Em 2021, o que me impressionou, é que as perdas estimadas provenientes desses crimes cibernéticos são da ordem de 6 trilhões, um valor superior ao PIB do Japão. Então, é realmente um impacto realmente grande. Próximo slide, por favor. E aqui, a forma como a gente poderia estruturar esse ambiente, né, esse espaço cibernético, para que a gente consiga, com mais clareza, definir de onde vêm os riscos e como defender, né, se defender desses diversos riscos. Então, de um lado, você tem os dispositivos lá embaixo, que é tudo que você vai conectar, né? Você tem esse network layer aí, que é a rede de telecomunicações, né? Então, esses dispositivos estão conectados por meio de uma rede de telecomunicações. Essa rede de telecomunicações fornece conectividade, né? Eventualmente, esses dispositivos são sensores. Esses dados vão fluir para sistemas de computação privados ou sistemas de computação na nuvem, né? E essas aplicações elas são construídas por meio desses dados, que estão justamente dentro desses data centers ou dentro dessas public clouds aí. Tá? Então, são essas quatro camadas, né? Dispositivo, rede, camada de computação e aplicação, é dessa forma que a gente vê o espaço cibernético como um todo.
E o desafio é justamente o quê? Olha, quem que vai ter acesso à rede? Eu tenho que autenticar quem que vai ter acesso a essa rede e dinamicamente verificar qual tipo de aplicação esse dispositivo, né, vai ter acesso. Qual tipo de aplicação esse dispositivo vai ter acesso? Por exemplo, durante a Covid, nós, dentro da nossa empresa, né, para informações sensíveis, códigos de produto, etc., quer dizer, o segredo industrial mais relevante que nós temos, né, na verdade, a gente só deixou isso acessível realmente para o pessoal do nosso time de pesquisa e desenvolvimento que estava dentro da dentro da nossa empresa. Esse é o tipo de informação que não estava disponível, né, se o funcionário estivesse em casa, etc. Agora, a maior parte do trabalho poderia ser feito remotamente. Então, essa segmentação, autenticação das pessoas, né, usando múltiplos fatores, que tipo de acesso você pode ter, que tipo de acesso à informação que você pode ter quando você está no escritório, quando você está remoto, quando você está em trânsito, isso são políticas que têm que ser definidas considerando o espaço cibernético como um todo. Próximo slide, por favor. E aí, dentro dessas quatro camadas, né, que na verdade a gente segmenta justamente para poder defender cada uma delas, até porque são atores distintos, né? Quem fornece a rede telecom? Então você pode ter uma rede privada ou você pode ter uma rede pública, né? Rede das operadoras, como da Vivo, da Claro, Oi, TIM, etc. Você pode ter os seus data centers também, que podem ser privados ou pode ser um data center público, né? O sistemas de computação na nuvem, por exemplo, o sistema de computação na nuvem da Huawei, da Amazon, da Microsoft, da IBM, quer dizer, são múltiplos atores em cada uma dessas camadas, até você chegar à camada de aplicação, que você tem aí milhões, né, de atores, né, atuando. Então, assim, cada um desses domínios tem que ser protegido se a gente quiser ter segurança fim a fim, tá? E aqui eu trouxe um exemplo do que acontece dentro, por exemplo, do sistema de computação na nuvem da Huawei, tá? A gente oferece sistemas de computação na nuvem, estamos presentes aqui em 5 países na América Latina, né? Somos já a quarta maior empresa de computação na nuvem na América Latina, segunda maior da China, com apenas 3 anos de atuação, 4 anos de atuação. Então, realmente é um progresso bastante grande, mas aqui o importante é mostrar para vocês a quantidade de ataques que esses sistemas eles recebem. São mais de bilhões, centenas de bilhões de ataques que são interceptados a cada ano dentro dessas redes de computação na nuvem que a gente oferece. Então, tem ataques na camada de aplicação, ataques de negação de serviço, né? Eu trouxe aqui para exemplificar quais são os maiores ofensores aí para esses tipos de ataque. E o objetivo justamente é o quê? Principalmente você comprometer a disponibilidade desses serviços, né? Eu vou encher esses servidores de requisição, de repente isso vai cair e o serviço vai ficar indisponível, né? E tem outros tipos de ataque que visam realmente obter dados e remover, sumir com esses dados, né? Roubar esses dados, etc. Portanto, afetando confidencialidade e integridade dessas informações. Então, é importante que você construa um sistema de defesa, porque o número de ataques é realmente elevadíssimo, tá? Como bem demonstra isso aqui. E justamente esses são os ataques que a gente interceptou. Esses números, né, mostram aí a expertise que nós construímos ao longo do tempo dentro dessa área. Próximo slide. E essa expertise, ela para você se defender desses ataques, são tecnologias as mais avançadas possíveis, né, que a gente usa, tá? O ponto principal
por trás disso é você o quê? Investir de forma constante em pesquisa e desenvolvimento e cuidar daquilo que é o interesse dos hackers, né? Então, dado, basicamente, a disponibilidade do serviço é algo bastante relevante e o ponto primordial, que é o que você quer proteger também, né? Além da disponibilidade do serviço, é você cuidar dos dados, né? Então, quem vai acessar essa plataforma, autenticação, como que ela é feita, né? Está usando múltiplos fatores ou não? E como que você vai guardar esses dados? Esses dados, eles podem ser guardados já na sua plataforma de forma criptografada. Portanto, mesmo que aconteça uma invasão, essas informações elas acabam vazando de forma criptografada e ninguém vai entender o que está ali. Então, são diversas técnicas que a gente usa para implementar o que a gente chama de data security, né? E esses dados, para que você vai usar esses dados? Para construir aplicações inteligentes. Então, você vai lá, vai construir um modelo, um algoritmo de rede de aplicação usando inteligência artificial. Você vai usar dados para treinar esse algoritmo, né? Então, você tem que ter cuidado para quê? Qual tipo de dado você está usando para treinar o seu sistema de inteligência artificial, né? Será que esse sistema de inteligência artificial ele pode ser roubado? Né? Você investiu muito dinheiro nesse sistema esses algoritmos estão presentes em algum lugar. Será que eles podem ser roubados? Então você tem que cuidar dos dados que vão ser usados para você treinar o seu sistema de inteligência artificial e treinar também o quê? E se precaver para possível roubo desses sistemas de inteligência artificial que você construiu. Então, tem várias técnicas que a gente lista aqui, algumas, né, presentes em vários white papers que a gente publicou aí. Tá? Próximo slide. Então, eu falei um pouquinho dessa camada de aplicação, né, em data center privado, em data center público, em sistemas de cloud computing. E aqui eu falo da rede de telecom. A rede de telecom, se a gente for olhar a operadora, né? Meu amigo da Claro falou anteriormente aqui, certamente conhece esse diagrama melhor do que eu, mas basicamente o que você tem? Você tem lá o usuário numa ponta com celular, né? Com uma conexão de banda larga fixa ali, ele vai, por meio da rede de telecom, acessar a internet. Ou, por meio da rede de telecom, ele vai falar com outra operadora, né? Você pega o seu telefone e vai ligar da rede da Claro para a rede da Vivo ou vice-versa, alguma coisa assim. Então, esses dispositivos, ou eles se conectam à internet ou se conectam à rede de outras operadoras. E a operadora, né, constrói essa rede, tem vários segmentos de rede, né? O acesso, cores, transmissão, e sistemas de gerência, né? Eventualmente, essa rede ela pode ser acessada remotamente. Né? Então, assim, tem vários pontos, tem várias fragilidades dentro dessa rede, né? E que a gente tem que mapear e tem que mitigar esses possíveis problemas de segurança. Tá? Então, tudo começa com o quê? Com um elemento de rede. Né? Vou fornecer um elemento 4G, 3G, 2G, 5G. Então, tudo começa com esse elemento de rede que vai ser fornecido. Tá? Isso vem de um determinado padrão. Um determinado padrão da indústria, por exemplo, 3GPP, faz com que a gente produza um elemento de rede que seja interoperável. Dentro desse elemento de rede já consta mecanismos de segurança ali implementados e definidos pelos padrões. A operadora ela vai definir a arquitetura de rede. Né? Como que ela vai segmentar essa rede, como que ela vai proteger esses diversos domínios, se ela vai ter redundância ou não. Isso é uma definição da operadora. Como que a operadora vai usar esses diversos elementos de rede para construir sua arquitetura de rede e fazer com que isso seja feito de uma forma segura. Uma vez que essa rede é estabelecida, tem a parte de operação e manutenção. Né? Então, tem as pessoas que operam essa rede. Né? Então, imagina o poder que esse operador tem, né, à medida que ele está mexendo com uma rede viva que está suportando a conectividade de diversas pessoas. Então, tem que tomar cuidado também essa questão da operação da rede. Às vezes, algum vírus, etc., pode vir por meio desses sistemas, né? Da parte de operação, etc.
Então, arquitetura de rede, operação e manutenção de rede também, que é a responsabilidade do operador. E, à medida que esse problema da disponibilidade de rede é um problema importante para todos, é importante você ter o quê? As operadoras, né, os diversos fornecedores, junto até com a própria Anatel, né, compartilhando essas informações conforme já definido aqui no Brasil pela Resolução 740 da agência, que é um negócio excepcional, né, de você poder olhar essa questão da segurança de redes e poder ter as operadoras compartilhando informações para a gente ter redes de telecomunicações bastante seguras. Né, tá? Então, esse é um ponto muito importante. O próximo slide, por favor. Então, falando do elemento de rede em si, se a gente for, por exemplo, querer comparar o 4G com 5G, ou se você quiser comparar o 4 com 3G, os próprios, documentos de padronização internacional já vão trazendo isso para dentro da tecnologia. Então, o 2G, certamente, né? O 3G certamente é mais seguro do que o 2, o 4 é mais seguro que o 3 e o 5 é mais seguro do que o 4. Tem vários aprimoramentos que foram feitos, né? Por exemplo, em termos de quantidade de bits de criptografia, né? A proteção de integridade das informações que trafegam pela interface aérea, proteção de privacidade do usuário, desde quando ele liga esse telefone, que não era alguma coisa, né? Informação, na primeira vez que você liga o telefone no 4G, as informações elas acabam passando em plain text, não é criptografado. Já no 5, isso já vai acontecer de forma criptografada. Slice de rede, a possibilidade de você proteger, colocar diversos níveis de segurança para cada um desses slices. Autenticação, né? A rede 5G, a parte de autenticação, ela pode ser comum para 3, 4, 5 e inclusive redes Wi-Fi. E um aprimoramento na segurança da conexão de uma operadora, na interconexão de uma operadora com outra, por meio de funções já estabelecidas dentro do core de rede da tecnologia 5G. Então, no que diz respeito a elementos de rede, isso tem sido aprimorado. Tá? Próximo slide. Existe uma preocupação com software também, porque esses elementos de rede, as operadoras de telecom, elas querem que esses elementos de rede tenham um ciclo de vida o mais longo possível. Então, e os sistemas, eles vão evoluindo, né? 3GPP release 15, 16, 17, 18 e assim sucessivamente. Então, você tem que fazer o quê? Versões de software para esses produtos que já estão instalados. Então, como que você constrói essas versões de software? Qual o cuidado que você tem na hora que você vai construir essas versões? Quando você vai transformar esses códigos, né? Diversas linhas de código, a checagem que você faz nessas linhas, como você vai transformar isso para software em si, esse software é gerado em diversos centros de pesquisa e desenvolvimento, como você vai transmitir isso de forma segura, desses centros de pesquisa e desenvolvimento, para a operadora, para instalar dentro de um ambiente de rede já ativa, né? E todo cuidado também com a parte de serviços, né? Esses procedimentos, etc., para garantir que você tenha uma rede segura. Então, isso é o que a gente chama de trustworthiness. É um conceito bastante relevante e importante nas redes, principalmente depois das redes baseadas em software. Né? Próximo slide. Então, a gente tem investido pesadamente dentro dessas áreas. Nós temos aí, nossos produtos têm mais de 270 certificações, né? Tanto para mostrar o compliance com o standard, como para as práticas de desenvolvimento seguro de software. Tá? Então, a gente tem feito isso, e isso é muito importante que essas certificações sejam apresentadas, para que você saiba que existe todo um cuidado, né, para estar aderente ao padrão que foi definido e estar aderente também às melhores práticas na hora que esses softwares eles forem desenvolvidos, eles forem ser transmitidos para serem instalados nos equipamentos que já estão existentes nas redes atuais. Próximo slide.
Então, para tudo isso, né, quer dizer, estou te falando do resultado final. Tem um produto, está certificado e estou atendendo as operadoras, né, no mundo como um todo. Né, as redes 5G de maior performance hoje no mundo são redes Huawei, né, na Coreia do Sul, na cidade de Seul. Se você for, por exemplo, para Madrid, Berlim, Zurique, Dubai, Riad, na Finlândia, em Helsinki, são cidades, né, cujos usuários usufruem do 5G de maior velocidade por meio das nossas soluções. Agora, para você fazer isso, além da questão de desenvolvimento de investimento pesado em P&D, né, você tem que fazer todo esse investimento na parte de segurança cibernética e proteção de privacidade. Então, a gente tem aí mais de quase 3 mil profissionais trabalhando mundialmente nessa parte de governança, para que a solução seja já desenhada desde o começo, né, com esses requisitos de segurança e proteção de dados na cabeça desses desenvolvedores, e ao final desse processo de desenvolvimento, isso seja testado, não só pelo time de P&D, mas por laboratórios independentes, antes da gente trazer essas soluções para o mercado. Tá? Então, esse é um processo bastante importante, uma prioridade máxima que nós temos dentro da nossa empresa, o que tem nos permitido crescer em termos de receita e participação de mercado. Tá? Próximo. Dentro desse nosso processo também, a gente tem centros de transparência espalhados ao redor do globo. Então, eu tenho dois centros de transparência em segurança cibernética. Um em Bruxelas e outro em Dongguan, né? Além de centros regionais, inclusive um aqui no Brasil que eu inaugurei em julho, ao final de julho desse ano. Então, nós temos justamente isso para que os clientes possam vir, ver, conversar com os nossos especialistas, entender tudo o que é feito do ponto de vista de segurança cibernética dentro das nossas soluções. Tá? Próximo slide. É importante que essas informações, né, eu já falei aqui das operadoras brasileiras e a Anatel, né, esse grupo para poder trocar essas informações, definir políticas para a gente ter redes cada vez mais seguras. Isso acaba acontecendo também do ponto de vista global. Então, o GSMA, eles construíram o que eles chamam de 5G Cyber Security Knowledge Base. Está disponível, vocês podem acessar a página. E ali você tem um mapa de ameaças que já foram mapeadas dentro da rede 5G, que é uma ferramenta fenomenal para que a gente reaproveite, né, essa experiência e esse conhecimento acumulado, né, para que a gente não exista o mesmo erro duas vezes em duas operadoras ao redor do mundo. Então, isso é muito legal. Vários fornecedores estão aqui presentes, várias operadoras contribuindo para criar isso e para ter a implementação das redes cada vez de forma mais segura. Como eu bem falei, a maior parte das ameaças, elas estão em outra camada, principalmente na camada de aplicação, porque são muitos e não tem padronização. A rede telecom, felizmente, ela é padronizada. Então, para isso, bacana, a gente já tem várias ferramentas aí para incrementar a segurança dessas redes. E na camada de OTT, né, quer dizer, é um grande desafio, e as próprias leis de proteção de privacidade já são um avanço para que a gente tenha segurança e proteção desses dados na camada de OTT também. Tá? Próximo slide. O importante em qualquer sistema é que você tenha em mente que os ataques vão acontecer. Tá? Como eu bem falei, são bilhões de ataques que a gente recebe. Dentro da nossa rede corporativa, a gente também recebe uma quantidade enorme de ataques. Então, você tem que, o seu equipamento, os seus sistemas de defesa tem que estar lá. Tem que ser construídos para que você, de antemão, já saiba que aquilo vai sofrer ataque. Então, você tem que estar preparado, né, para se proteger desses ataques, dinamicamente tentar identificar qual é o tipo de ataque que está acontecendo, detectar esses ataques e responder esses ataques, evitando qualquer tipo de impacto na disponibilidade do equipamento e, portanto, na disponibilidade do serviço que está sendo prestado. Ok?
Então, meu último slide. É isso. É a questão da gente trabalhar de forma conjunta, porque junto a gente é mais forte, né, compartilhando essas informações, as melhores práticas, usando o ABC, que é o que a gente usa aqui internamente na empresa, que é o Assume Nothing, Believe No One, Check Everything, né, que é o que a gente tem que fazer. Não vamos assumir nada, vamos testar tudo, né, verificar que está tudo certo, para que realmente a gente consiga ter segurança fim a fim dentro desse universo, dentro desse espaço cibernético, que é o que a gente chama de Zero Trust fim a fim. Ok? Então é isso. Muito obrigado pela oportunidade. Estou à disposição de vocês. Muito obrigado, Marcelo. Bom, eu convido agora para expor para a gente, conversar com a gente, o Luciano, do Observatório de Crimes Cibernéticos. Boa tarde, Luciano. Boa tarde, Elisa. Obrigado pelo convite, viu? Estão me ouvindo bem? Perfeitamente. Maravilha, perfeito. Obrigado, viu? Obrigado pela oportunidade de falar um pouquinho do Observatório aqui. E é muito bom falar depois desses especialistas, porque eu aprendo tudo no meio da apresentação e quando chega a minha hora eu já sei tudo, entendeu? Já organizei a minha apresentação, então é maravilhoso. Eu cumprimento aí o Paulo, o Marcelo, o Fernando, o Antônio não está aqui mais, mas parabenizo também pela apresentação dele, parabéns Marcelo e Paulo também. Eu tenho uma apresentação que eu queria passar, acho que está com vocês aí, se puder subir, ótimo, maravilhoso. O Paulo e o Marcelo falaram um pouquinho, cada um numa visão um pouco de alguns tipos de ameaças, de crimes cibernéticos, né? Eu vou falar também numa outra visão, né, na visão do observatório, vou explorar um pouquinho mais com detalhes esses crimes. Então, pode passar? Eu vou pedindo aqui para passar os slides. Aqui uma contextualização, né, para as pessoas que estão assistindo aí, né, os meus colegas aí que me antecederam já falaram um pouquinho do tamanho desse problema. Bom, é um problema que todo mundo que você fala sobre crimes cibernéticos ou menciona fala, não, é o assunto do momento, é o que está acontecendo agora no momento. E, de fato, é um assunto muito quente, tem impacto, os impactos são enormes, né? A gente vê na casa do trilhão, em 2018 já era 1,5 trilhão de dólares, o Marcelo aí apresentou os dados mais recentes, que são impressionantes, e vários desses dados superam aí PIBs, né, de países importantes, né? Então, de fato, chama a atenção de todo mundo, chama a atenção dos reguladores, chama a atenção das forças policiais, chama a atenção das empresas e chama a atenção principalmente dos criminosos, porque entendem que aí a gente tem um mercado pujante aí de dinheiro disponível, né, para aqueles criminosos. E uma coisa que é muito importante também ser mencionada é que, para diversos tipos de ataque, a gente tem muitas vítimas e um tipo de ataque só, né? O que mostra que aqueles que estão atacando estão muito bem organizados, aqueles criminosos que estão explorando as fragilidades estão muito bem organizados, e as vítimas não necessariamente estão bem organizadas, né? Então, um único exploit invade milhares de empresas, milhares de dispositivos de usuários, muitas vezes por falta de informação, às vezes por falta de atualização. Claro, a gente vai ver um pouquinho aqui dos tipos de crime que eu vou falar também, mas muitas vezes por falta de compartilhamento dessas informações, né? O Marcelo mencionou, juntos somos mais fortes. De fato, somos mais fortes. A gente só precisa se organizar para, de fato, atuar em conjunto, né? Pode passar. Aqui a gente ouve falar, né, desses crimes todos aí, né? Ai, ransomware, ai, phishing, cryptojacking, vários nomes diferentes e tal. O que são, de fato, esses crimes, né? Vou tentar, assim, explicar brevemente alguns deles, tá? Para também não cansar todo mundo. Alguns deles mais conhecidos e que principalmente atacam aquelas pessoas. As pessoas que estão aqui assistindo, a gente tem contato direto ou indireto com esse tipo de crime, muitas vezes não sabem o que é esse tipo de crime. Pode passar.
Phishing, por exemplo, né? O que, que é o phishing? É o tipo de ataque, o tipo de crime cibernético mais comum, né, mais utilizado, principalmente porque ele dá acesso e origem a outras modalidades de crimes, né? E nada mais é que é uma prática através de e-mail, mensagem, ligação, pop-up enviado por sites. Então, todo e qualquer tipo de engenharia social, vamos assim dizer, uma isca atrativa para que aquela pessoa tome uma ação por conta própria e dê permissão para um acesso de dados pessoais, de instalação, para que possa ser instalado um malware, etc. Então, se chama phishing, né? Até porque pela quantidade de ataque que é orquestrado, para que você tenha uma porcentagem pequena de sucesso, e essa porcentagem pequena já representa um grande número de dispositivos que você acessa ou de informações privilegiadas. Pode passar? Então, esse é um tipo de crime mais comum, que dá também acesso a outros tipos de crime, que acontecem a centenas de milhares todos os anos. Ransomware foi mencionado aí, acho que pelo Paulo e pelo Marcelo também. O Marcelo descreveu muito bem. Basicamente, é um malware onde se criptografa lá um conteúdo de um dispositivo, de um servidor infectado, e se inabilita aquele conteúdo, né? Então, se paralisa aquele conteúdo, se pega pro criminoso, e a partir daí ele começa a negociar com aquele proprietário daquele conteúdo criptografado a liberação daqueles dados, né? E por que esse crime é tão importante, tão relevante e tem tomado tanta proporção recentemente? Porque a gente tem visto casos de empresas grandes, com grandes bases de dados pessoais, né, de clientes, e que muitas vezes são impossibilidades de prestar o seu serviço. Então, existe uma subnotificação muito grande desses tipos de crime também, mas são evidentes quando atingem empresas de porte grande, onde os usuários percebem que não conseguem mais acessar o serviço, as empresas não conseguem mais reportar os seus serviços, e necessariamente, muitas vezes, alguém comentou aqui, quando as empresas têm, por exemplo, ações na bolsa, precisa-se ir a público e dizer o que aconteceu, né? Mas isso tem um impacto reputacional muito grande também, por isso é um crime muito conhecido, vocês devem ter ouvido falar bastante recentemente. Pode passar. Sextortion, que é um crime bastante relacionado à pessoa física, né? A gente viu aí casos no passado que deram, inclusive, resultados em legislação, mas nada mais é do que uma pessoa mal intencionada estabelecer uma relação com uma outra pessoa, sujeitando aquela pessoa a um sentimento de afeto, né? A pessoa se sente confortável com aquela pessoa que ela está conversando, que muitas vezes nem é a foto original daquela pessoa, ela usa uma estratégia para enganar aquela outra pessoa e trocar conteúdo com teor sexual, né? Fotos, vídeos íntimos, etc. E a partir desse momento, a pessoa começa uma prática de extorsão para retirar algum benefício financeiro daquela pessoa que se sente constrangida. E esse crime é um crime tão grave, e eu resolvi mencionar aqui, porque é um crime que as pessoas é muito ligado à pessoa física, né? Então esse crime, as pessoas se identificam, principalmente o público que está assistindo aqui pode identificar conhecidos e tal, que passaram por isso. E as pessoas têm um problema muito grande de reportar esse tipo de crime, né? Porque elas se sentem constrangidas, além do medo, né, de ser expostas, constrangidas por esse tipo de crime. Porque é realizado esse tipo de ação prévia que, na verdade, era uma ação íntima, né, que acabou sendo colocada possivelmente a público, né? Pode passar. E uma outra modalidade de crime cibernético também, que não foi mencionada aqui, mas é uma modalidade que tem crescido bastante, que atinge principalmente empresas, né? E vejam, todos esses crimes têm de fato algum tipo de relação entre eles, um pode acessar o outro, ou dar acesso para realizar o outro crime. É o que a gente chama de business email compromise, né? Não é um nome tão simples e um crime tão conhecido assim,
mas tem se tornado bastante comum nas empresas hoje em dia, que nada mais é que a prática que o criminoso se aposta de um e-mail corporativo, né, para se fazer passar por aquela pessoa e começar a operar uma estrutura interna em nome daquela pessoa. Então, vamos imaginar um diretor financeiro de uma empresa que tem acesso liberado e autorização para operar um determinado budget, um determinado orçamento, manda um e-mail para o seu funcionário, que é quem faz os pagamentos, as transferências, e diz, olha, eu tenho uma emergência aqui, a gente está com um problema muito grande, vamos transferir aí uma determinada quantidade de dinheiro para essa conta, depois eu explico, depois eu passo os detalhes e tal. E essa pessoa está cumprindo a ordem de um chefe lá e faz essa transferência. E uma vez que o dinheiro foi, muito dificilmente vai ser rastreado, às vezes são contas estrangeiras e tal. Então é uma prática também num crime que tem mostrado bastante impacto recentemente, né? Pode passar. E quais são os meios utilizados, né, para todos esses tipos de crime? Equipamentos de comunicação, né, equipamentos de comunicação sem fio, equipamentos de processamento, dispositivos eletrônicos móveis, redes, roteadores, todos esses tipos de equipamento que a gente está acostumado a usar consciente ou inconscientemente, né, muitas vezes, mas a maioria de nós tem em casa esses equipamentos. E por que eu estou trazendo esses meios? Que são os meios utilizados para a execução desses crimes todos. E como a gente está falando aqui da área de telecomunicação, do setor de telecomunicação, curiosamente, pode passar, curiosamente, também são os serviços prestados. Pode passar o slide, por favor? Também são os serviços prestados pelo setor de telecom. Então, eles são utilizados, são os meios utilizados, são os serviços prestados, né? Então, essa é a relevância do setor de telecomunicações dentro dessa questão toda de crimes cibernéticos. Basicamente, são utilizados como meio, né, para execução, né, porque são quem fornecem essas conexões todas, né? E cada vez mais com melhor qualidade. Então, essa é a relevância e a importância toda que o setor de telecom tem dentro dessa arquitetura toda de crimes que acontece hoje. Não é o setor responsável, né? É o setor que é o meio para que isso tudo seja realizado, assim como é o setor responsável para que a gente tenha acesso legal a todos esses aplicativos, a todas essas aplicações que facilitam nossa vida e que avançam, né? O Paulo tinha falado lá no começo de como que eram as máquinas, né? Como que se cadastravam, como se gravavam os dados das empresas. Todo o setor de telecomunicações é responsável também por essa evolução gigantesca que a gente tem num período muito curto de tempo, né? Pode passar? E a tendência, sendo assim, a tendência é que o setor de telecomunicações seja, de fato, o maior alvo de crimes cibernéticos, né? Então, assim como o setor financeiro, como a gente diz, muitos criminosos, desde sempre, cometiam crimes para obter produtos, para poder vender aqueles produtos e pensar um assalto, né? A pessoa rouba uma televisão numa casa para vender aquele produto, não é para assistir televisão, é para vender aquele produto e obter um recurso financeiro. Muitos dos criminosos mais especializados falam, bom, eu quero um recurso financeiro, eu vou direto onde tem um recurso financeiro, né? Eu vou roubar um banco, eu vou roubar um caixa eletrônico, eu vou roubar um carro forte. Assim é também com os dados. Alguém mencionou aqui, se não me engano foi o Paulo, mencionou que os dados são o novo petróleo, né? Já superou o valor individual do petróleo, né? Então, por que não ir direto, né, onde se obtém os dados, né? Onde tem uma concentração muito grande de dados. E é meramente por isso, né? Porque o setor de telecom tem a concessão para operar essas comunicações, tem uma infraestrutura robusta, como o Marcelo descreveu aqui, por exemplo. É um número pequeno de empresas, é um número pequeno de empresas com uma base de clientes enorme, até porque existe uma barreira de entrada muito grande para o setor, é um setor muito tecnológico, exige muito investimento
conhecimento para se entrar nesse setor, não é um qualquer aventureiro que pega um empréstimo e monta uma empresa de telecomunicações, mas exige muito, muita estrutura, né? Então tem uma barreira de mercado muito alta, então tem poucas empresas com uma base muito grande de atendimento de clientes. E tem uma concentração muito grande de dados sensíveis, né? Pode passar. Uma concentração desses dados, desses clientes e dados de tráfego, dados de tráfego na rede, né? Que são, inclusive, acessados pelas forças policiais quando necessitam fazer a investigação. Então, mediante uma ordem judicial para uma investigação de um crime cibernético, são encaminhados para as empresas de telecomunicação para que elas entreguem aqueles dados que elas possuem de forma organizada para que a força policial possa entender aquele caminho do crime e poder fazer uma prisão, uma investigação, uma recuperação de dados e de recursos, né? Então, é indiscutível que o setor de telecom tem essa importância e tem a detenção desses dados, detém esses dados todos de forma organizada, que toma-se todas as precauções para que eles sejam protegidos. Isso transforma o setor todo num setor de infraestrutura crítica, né? Que é todo e qualquer setor que tem ativos e serviços essenciais para o funcionamento da sociedade e da economia. É basicamente isso. É indiscutível que o setor de telecom é um setor de infraestrutura crítica, né? Se eles forem afetados, interrompidos, tem um impacto social muito grande para todos nós. Não é só relacionado, por exemplo, a gente não conseguir mais mandar uma mensagem para nossa esposa, para os nossos parentes, para os nossos amigos. Tem todo o processo de transferências financeiras, de confiabilidade do país debruçado sobre esse setor, né? Pode passar? E quais são os próximos passos, né? Acho que o Marcelo já mencionou bastante sobre isso, e o Paulo também comentou. 5G, né? O Marcelo falou muito isso. A Huawei é uma empresa assim, conhecida, né, pelo 5G e por toda a polêmica que envolve o 5G. E ele mencionou muito bem, explicou muito bem. Então, aqui é só um lembrete, né, de que esse próximo passo, e como o Marcelo explicou, acompanha uma camada de segurança muito grande, porque todos nós já sabemos que isso traz um elevado risco adicional. É indiscutível também que isso tudo traz uma velocidade 100 vezes maior do que as conexões atuais em 4G. 10 vezes mais conexões possíveis de infraestrutura e diversas outras características que podem ser escritas muito melhor pelos meus colegas que são especialistas na área que falaram antes de mim. É indiscutível que isso traz também uma vulnerabilidade maior, uma criatividade, uma capacidade maior desses criminosos. A gente vê essa ascensão de riscos de uma tecnologia para outra, do 3G para 4G, por exemplo, e certamente do 5G também, apesar de todas essas camadas de proteção e de protocolos de segurança com antecedência, como o Marcelo mencionou. Pode passar. E aqui só um complemento ao que foi mencionado sobre a internet das coisas, né, o IoT. É impressionante ver que tempo para estar vivo, né, para acompanhar a tecnologia, que é realmente maravilhoso e impressionante. A gente tinha, em 2015, 15 milhões de dispositivos conectados em rede. A gente tem, em 2021, 35 milhões de dispositivos conectados em rede. E, em 2025, 75 milhões de dispositivos conectados em rede. Então, é uma coisa assim, astronômica o crescimento em relação a quantidade de dispositivos e quanto isso vai trazer de novas possibilidades para nós. Pode passar? Pode passar, Isaac. Obrigado. Isso vai trazer uma amplificação dos riscos, né? Isso vai trazer uma maior capacidade de cometimento de crimes com uma maior velocidade e uma melhor tecnologia. Isso é indiscutível e existe uma polêmica muito grande dessa melhoria de qualidade da tecnologia, principalmente em relação a isso, né? Existe um aumento exponencial da capacidade dos fraudadores, claramente. Existe um aumento da
modalidades de crimes, crimes que hoje a gente se prepara, e a segurança é assim, né? A gente se prepara muito para aquilo que a gente conhece, a gente não tem como se preparar para aquilo que a gente não conhece, né? Então a gente se prepara absolutamente para tudo que a gente conhece e certamente será de forma atrasada, porque o crime já aconteceu, né? Mas a gente pode se proteger o quanto antes possível, mas novas modalidades vão surgir e a gente vai ter que responder ao tempo, né? E isso vai exigir uma maior demanda de segurança cibernética para todas as empresas, e claro, inclusive para as pessoas físicas, e uma necessidade constante, imediata, de compartilhamento. E daí pode passar. E daí é nesse ponto que eu acho que é importante, eu queria dar uma contextualização de todo esse problema, da importância da telecom e dos problemas relacionados aos crimes cibernéticos, para mostrar o que o observatório, né? Eu estou falando aqui como presidente do Observatório dos Crimes Cibernéticos, iniciativa que surgiu recentemente e que a gente vem se desenvolvendo aí a passos largos nesse ano, e que certamente meus colegas que falaram antes aqui vão ter interação com esse observatório. O que a gente defende de compartilhamento é justamente isso. O Marcelo comentou, né, existe a iniciativa da Anatel, por exemplo, em grupo de trabalho. Existem iniciativas que não são de hoje em outros países para o compartilhamento de informações, de ameaças e tal, com muita dificuldade, porque as empresas têm a sua própria estrutura e existe um risco de dano reputacional muito grande quando é ventilado a informação de possível ataque cibernético àquela estrutura. Mas o que a gente defende é que o compartilhamento nessa área é necessário que aconteça imediatamente em diversos aspectos. Por exemplo, em custos, né? Tem se tornado cada vez mais caro se proteger. Então, a gente acha que o compartilhamento desses custos tem que ser feito. E o Observatório vem para trazer essa proposta, né? Para fazer esse papel dentro do mercado, seja ele com corporativo, seja ele com um mercado com agentes públicos, né? E também com pessoas físicas. Então, compartilhamento de estrutura, das tentativas de invasão que aconteceram, sejam elas anonimizadas ou não, né? Para que isso não seja compartilhado entre concorrentes, por exemplo. Compartilhamento de protocolos de emergência. Então, as empresas têm os seus protocolos de emergência. A Hawaii, por exemplo, tem 3 mil pessoas trabalhando na área de segurança. Certamente tem protocolos de emergência para todos os tipos de coisa. Mas é para a própria empresa, né? E o que a gente quer fazer é que as melhores práticas sejam compartilhadas entre os setores. Por exemplo, um vazamento de dados que acontece numa grande empresa do varejo, e vários dados de cartão de crédito são absorvidos e expostos, isso tem impacto direto no setor financeiro. O setor financeiro pode pedir diretamente, ou o setor de varejo pode falar diretamente com o setor financeiro e dizer, olha, vazaram esses dados aqui do cartão de crédito? Pode ou não pode? Existe uma visão legal sobre o tema, mas existe também a necessidade de se criar um protocolo entre essas áreas, entre esses setores, para que se agilize os processos de resposta desses incidentes, né? E é isso que a gente entende como um compartilhamento saudável entre os setores dentro dessa área. Compartilhamento de aprendizados, das fraudes que estão em andamento agora, como eu falei, vão surgir modalidades novas, então a gente precisa estar à frente dessas modalidades, assim que chegar um exploit que a gente possa se proteger de forma mais rápida, né? Pode passar. E o observatório que é interessante falar aqui para as pessoas que estão assistindo também é que a gente tem um catálogo de fraudes, né? Isso a gente está disponibilizando aí para as pessoas físicas, né? Para todo mundo que tiver interesse em acessar o site. Ele não está ainda no ar, a gente está elaborando e finalizando. Como eu falei, a gente lançou a iniciativa recentemente e a gente está caminhando a passos largos, assim, sendo atropelado pela necessidade disso estar no mercado o mais rápido possível, mas a gente vai ter um catálogo de fraudes disponível no nosso site, onde a gente vai consultar as fraudes, vai catalogar todas elas e vai permitir que as pessoas físicas que tenham dúvidas, por exemplo, sobre se estão recebendo uma comunicação, se é fraude ou não, que elas possam consultar nessa base, né?
Então, pode passar. Se a gente tem lá todo um catálogo ativado com as marcas, por exemplo, a pessoa recebe um comunicado, um SMS, dizendo que o boleto dela da Claro, por exemplo, aí pro Paulo, está atrasado e que ela foi mandado errado o boleto para ela, e que o valor que ela deve pagar é menor do que aquele que ela recebeu. Então ela só precisa pagar aquele boleto que ela está ali no link da mensagem e ela vai ter aquele desconto. Bom, esse é uma fraude de boleto que acontece assim diariamente e para diversos setores, diversas empresas. Se a gente tem esse tipo de fraude catalogada e as pessoas podem consultar através de print, de e-mail, de número de telefone, de todo tipo de conteúdo ali, que é a ideia do nosso catálogo de fraudes, que vai estar online em breve, elas podem simplesmente confirmar com essas marcas, se aquilo é uma forma de contato das marcas ou não. Então, a gente faz uma análise inicial, verifica com as marcas, confirma se é fraude ou não, noticia às autoridades que aquilo está acontecendo, isso cria um volume interessante para as autoridades poderem investigar. Faz a catalogação e faz uma divulgação ampla disso, desse tipo de fraude, para que as pessoas não caiam mais naquele tipo de fraude, que os criminosos sejam obrigados a mudar de modalidade, e isso vai encarecendo a atividade criminosa, né? Pode passar. Esse é o framework de compartilhamento. Meus colegas aqui estão acostumados a ver um framework de cybersecurity, então esse é o framework de compartilhamento do observatório, tá? A gente está com três pilares que a gente entende que são principais e mais importantes. Catálogo de fraudes, que é o que que eu acabei de descrever, para que a população, que tem uma entrega direta à população, o observatório é uma entidade sem fins lucrativos, então a gente quer ter uma entrega social para a população, que ela possa consultar e melhorar a sua proteção contra fraudes e melhorar também o seu relacionamento com as empresas, o que isso é um ganho indireto. Um pilar de capacitação, que, como mencionado aqui pelo Antônio no começo da apresentação do evento, ele mencionou que existe uma escassez de profissionais, né, sobre isso, especializados nesse tema. Então, a gente quer também ter um pilar de capacitação, onde a gente já está organizando cursos constantes, principalmente também cursos relacionados a forças policiais, onde a gente vai tentar levar mais informações e ferramentas para que as forças policiais se especializem nesse tipo de investigação, e um cyber lab, um laboratório que seja compartilhado dentro daquelas modalidades de informações que podem ser compartilhadas. Então, cada uma das empresas aqui que falou tem o seu próprio cyber lab voltado para o seu próprio negócio, para segurança dos seus próprios clientes, dos seus produtos, etc. Mas não necessariamente compartilham essa informação, as informações relevantes ali que podem ser compartilhadas, que não são relacionadas a conteúdo próprio da empresa, para que a gente tenha uma interação dentro de um laboratório. Então, a gente vai ter essa estrutura também de conexão entre os diversos laboratórios. Tudo isso é sobre uma base forte de operações com enforcement, né, com forças policiais, suportando essas operações e dando cada vez mais ferramentas para isso, para que essas operações se desenvolvam. E, como mencionado aí pelo Marcelo também, a gente fazendo tudo isso, a gente não pode ignorar o acompanhamento do regulatório. Foi mencionado muito pelo Paulo isso, o Paulo da Claro, né? Que é necessário que a gente tenha um acompanhamento claro da regulação, uma atualização da legislação, para que a gente possa trazer aos dias de hoje, a legislação aos dias de hoje, aos desafios de hoje, né? Pode passar. E era isso que eu queria compartilhar com vocês em relação à importância do telecom e dos crimes cibernéticos para o setor de telecom, e principalmente em relação ao Observatório dos Crimes Cibernéticos, que é uma iniciativa nova que está agora. A gente já está com o site, já coloquei aí na tela o meu site. A gente está no LinkedIn também, bastante ativo. Tem os meus contatos aí, para quem quiser falar comigo, tem o meu e-mail. Então, eu queria agradecer novamente eles a oportunidade de falar aqui com vocês e parabenizar também meus colegas que falaram antes de mim. Muito obrigado, viu, Lili? Muito obrigada, Luciano. Realmente super interessante. E aí, aproveitando até o gancho, eu não tinha conhecimento do catálogo de fraudes, né? Eu acho que é bem legal e bem interessante isso daí. E aqui para o nosso setor, quando você estava falando de telecom,
Nós temos uma iniciativa que se chama Fique Esperto. Não sei se vocês já ouviram falar, mas esse site Fique Esperto é justamente para dar dicas, né, para os consumidores das fraudes que estão acontecendo e para que eles possam já se precaver, né? É legal. Bom, aproveitando, agradeço de novo. Chamo o Fernando do módulo. Fernando? Alô, estão escutando agora? Estão Sim. escutando? Ok. Pessoal, obrigado pelo convite. Eu vou procurar trazer a colaboração aqui. Infelizmente, ou felizmente, hoje foi um dia super agitado. Eu até mandei uma foto. Eu estava em três reuniões ao mesmo tempo aqui. Eu mandei uma foto da minha tela. Final de trimestre, agora com a pandemia, ficou mais marcante ainda, né? Mudou o quanto isso é marcante. Então, dentro da visão, né, do nosso tema aqui, que são as novas tecnologias e o mercado de trabalho, em especial falando sobre a questão de segurança cibernética, eu queria realmente organizar esse processo, dentro de modelos que eu entendo hoje, né, que o profissional ele precisa estar organizado, principalmente para ele estar próximo do negócio. A segurança cibernética hoje é um desafio, do negócio. As agências reguladoras do mercado de capitais, cada vez mais elas falam sobre segurança cibernética. Os presidentes dos países têm feito decretos e relatórios sobre segurança cibernética. E esse assunto, né, uma vez que os negócios estão cada vez mais digitalizados, o tema segurança cibernética é discutido em alto nível. Eu diria que hoje uma das coisas que eu mais faço é conversar com equipes de negócio ou conselho de administração sobre a questão cibernética, mas não falando a linguagem cibernética, falando a linguagem do negócio. Então, acho que um ponto que é importante dentro da estruturação da segurança cibernética, né, é porque existem vários assuntos. A LGPD, ela mostrou que tanto a TI quanto a segurança não são estruturas muito organizadas. Eu sempre brinco aqui com os meus clientes. Eu falo, cara, governança de TI não existe, porque ninguém tem uma lista dos sistemas que são usados. Que o inventário é o básico, né, do processo de governança, né, você ter o domínio daquele inventário. Então, eu acho que um ponto importante é você, na sua cabeça, né, definir em termos de trabalho qual caminho você vai seguir ou qual caminho você vai priorizar, ou no mínimo saber a diferença. Que existe a segurança cibernética, que é a segurança. Que ela trata o mundo cibernético, né, de forma meio linear, ou seja, ela não faz muito a classificação do valor da informação. Então, esse é um ponto que é mais ligado à internet, ao mundo do IP, que é a segurança cibernética. Existe também a segurança da informação, que é uma segurança mais clássica, mais voltada à gestão, mais voltada à integração com o negócio, aos processos de governança, e obviamente ela tem uma interseção com a segurança cibernética. E hoje, né, eu diria até que é um grande estimulador de todas as ações que estão acontecendo hoje, existe a proteção de dados pessoais, inclusive porque hoje é compulsório, não tem mais como uma organização ela viver sem estar atendendo à lei de proteção de dados pessoais. Então, são esses três elementos, né, que formam o profissional hoje, que formam a própria visão empresarial, de o que ele precisa fazer para proteger os dados pessoais. Um elemento que tem se destacado muito é a importância, né, da segurança, do envolvimento do usuário e das pessoas, na segurança. Eu sempre falo o seguinte: a segurança, né, ela é feita em camadas. Então você tem o ativo que você quer proteger, depois você tem um conjunto de ferramentas, de equipamentos que protegem aquele ativo, depois você tem um conjunto de processos, regras e normas que protegem, e depois você tem um conjunto de pessoas. E durante muito tempo, né, segurança, proteger o ativo digital, durante muito tempo foi muito operar equipamento, principalmente equipamento de rede, né? Um firewall ou um equipamento de filtro, um anti-malware, um intrusion detection,
foi muito dentro dessa visão. E hoje, o que ocorre? Eu acho até que dentro desse processo, você tem, né, existem relatórios durante o tempo de que algumas vulnerabilidades elas foram mais importantes durante o tempo. Então, hoje, por exemplo, o grande desafio ele é realmente a proteção de dados, mas é também a proteção do equipamento do usuário. Ou seja, quando a gente olha esses ataques de ransomware e olha esses ataques de vazamento de dados, né, e hoje esse processo tá cada vez mais sério, porque virou realmente uma fonte de recursos. E, principalmente, eu acho que ele evoluiu bastante no meio da pandemia, porque como tem menos gente na rua, né, para ocorrer um crime contra aquelas pessoas que estão na rua, aumentaram bastante os crimes digitais. Então, esse ponto, né, esses três elementos que eu falei, a segurança cibernética, a segurança da informação e a proteção de dados pessoais, elas precisam se juntar. Você precisa saber que eles são diferentes, porém colaboram entre si, principalmente no que se refere à prioridade, né? As organizações elas correram muito para definir elementos de proteção de dados por causa da lei, mas isso também precisa refletir na segurança da informação e também precisa refletir na segurança cibernética. O que existe nos dois casos é exatamente o fato de você precisar cada vez mais do engajamento das pessoas, do engajamento dos usuários. Nós fizemos alguns estudos em cima de causa raiz de ransomware e a gente nota que muitas vezes é um usuário que facilitou, ou ele clicou no phishing, ou ele tinha uma senha fraca e foi quebrada por força bruta. Então, hoje em dia, realmente é essencial que, além de ter ferramentas, além de ter procedimentos sofisticados, é necessário cada vez mais contar com as pessoas. Em tempo de pandemia, em tempo de home office, em termos de sistemas em nuvem, né? Mais ainda. Então, as pessoas são essenciais. Você tem que manter um grupo de pessoas bem alinhado, né? E engajado. Acho que o termo é engajamento. Com isso, né, existem alguns padrões internacionais. Ou seja, para que serve o padrão? Para você não ter que adivinhar o que é o seu mínimo, né? A gente sempre trabalhou bastante com processos de baseline. E você, por exemplo, você pega um Windows hoje, ele tem 350 configurações de segurança para fazer. Mas você precisa começar não pelas 350, inclusive que se você configurar as 350, nenhum sistema seu vai funcionar. Você tem que fazer um balanceamento e saber qual o nível de risco que você vai tomar versus quanto de funcionalidade você quer fornecer. E essas que você precisa ligar ou desligar, ela muda durante o tempo, porque você muda a forma que faz o acesso, muda uma porta que está aberta ou fechada. Então, o paradigma da segurança ele vai sempre mudando. Então, os padrões são essenciais para isso. E isso é uma coisa que se bate muito nos Estados Unidos e na Europa, que é você ter os padrões, você ter as suas baselines. O mais conhecido é a ISO 27001. Eu acho que a ISO 27001 ele é um bom padrão para gestão. Nós somos certificados, tanto o ISO 27001 quanto o ISO 27701. Porém, ele precisa ser atualizado. Aí alguém pode falar, não, mas a ISO ela tem uma ISO específica para configuração de servidor de ambiente de nuvem. Tem, mas você vai pegar um monte de ISOs para você fazer o seu ambiente. A ISO 27701 ela é de 2013, então ela não fala de trabalho em casa, ela não fala sobre nuvem, ela não fala de IoT. Então, realmente, você precisa de um complemento muito forte. Eu acho que ela é uma estrutura muito boa de gestão, porém, ela, tecnologicamente, ela está um pouco atrasada. Você, obviamente, pode completar. Um dos complementos é a ISO 27701, que é a ISO da privacidade. Então, ela faz um paralelo, né, com a LGPD. Então, você pode pegar a ISO 27701, nós também somos certificados 27701, e você faz o paralelo com a lei. Então, esse é um ponto positivo, porque não tem nenhuma lei que classifica a segurança como algo obrigatório, mas tem uma lei que classifica a proteção de dados pessoais como algo obrigatório. Então, saber fazer esse jogo é importante. Eu tenho visto muito, né, áreas de segurança da informação que, dentro da briga, aí, da briga saudável, né, corporativa da LGPD, essas áreas saíram enfraquecidas, mas eu acho que é porque também boa parte delas não se posicionaram corretamente
com sua relevância dentro do negócio. Tem três padrões, né, tecnológicos que eu acho que são bem relevantes. Um deles é o NIST, né, que é como se fosse uma ABNT dos Estados Unidos. Ele tem o NIST CSF, que é o Cyber Security Framework, que é realmente muito bom para você usar como referência. Você precisa usar um framework desse para você se organizar. Não dá para fazer na intuição. O outro é o SIS. O SIS, ele se correlaciona com o NIST, né? E o SIS, ele tem dois conjuntos de bases de conhecimento. Um conjunto de bases de conhecimento é o SIS Controls, que são os controles. São 18 controles definidos. Então, para vocês terem ideia, esses 18 controles sempre mudam, tá? Ou seja, mais ou menos a cada um ano e meio, a cada dois anos, aproximadamente, eles mudam. Ele está na versão 8 dos controles. A gente acompanha há quase 15 anos, a gente acompanha esse assunto. Então, o terceiro controle já foi combate a malware, análise de vulnerabilidade, segurança em perímetro de rede. Hoje, o número 3, depois eu vou falar quem é o 2 e o 1, o número 3 hoje é proteção de dados pessoais. Hoje, o número 4 é configuração segura. O número 5 é gestão de contas. O número 6 é gestão de vulnerabilidade. O número 7 é gestão de logs. Então, esses, a partir do 3, eles estão sempre mudando conforme a relevância. Então, um dia já foi combate a malware, só que resolveu-se razoavelmente o combate a malware e ele, em termos de ameaça, ele caiu. Hoje, então, o número 3 é proteção de dados. O número 1 é segurança de hardware. Desculpe, é inventário de hardware. E o número 2 é inventário de software. O SIS, né, e o SANS, que são os dois maiores consensos do mundo de segurança cibernética, há 15 anos falam que você precisa ter o inventário de hardware e software, e agora surgiu um componente complexo que é a nuvem. E há 15 anos, esse é o maior causador de ataque cibernético. Então, esse é um ponto de bastante atenção, que é você saber, você ter o ambiente que você vai proteger, né? Porque senão você fica protegendo os caminhos, né, sem saber muito bem o que existe em cada um dos lugares. E quando vem o teletrabalho, esse desafio aumenta significativamente. Um outro padrão que é importante é o FAIR. O FAIR é um modelo de riscos quantitativos e vale aí como oportunidade de atenção, porque o conceito da segurança cibernética, ela precisa ser enxergado como risco para ele poder se integrar com o negócio. O FAIR, ele pega o risco cibernético e ele não dá uma resposta baixo, médio, alto, muito alto. Ele dá uma resposta em valores, em reais. Então, algumas empresas, elas já estão passando na frente das outras a partir do momento que ela utiliza o FAIR. E para vocês terem ideia, onde a gente faz projetos de FAIR, a reunião de segurança cibernética tem o diretor financeiro. Por quê? Porque ele precisa saber o quanto que ele vai alocar. Ele considera que o risco cibernético é relevante. Ele tem certeza que é extremamente importante o risco cibernético. Porém, ele precisa classificar como que ele vai incluir esse risco cibernético no negócio. Então, falar de risco cibernético integrado ao negócio não é você ir falar sobre segurança para o pessoal de negócio. É você organizar o seu discurso de negócio. E o FAIR é excelente para isso. Então, falei três frameworks, né, que são importantes. Um profissional assim, de gestão, um profissional que quer ir para a área administrativa, ele tem que conhecer o NIST, tem que conhecer o SIS, tem que conhecer o FAIR. Eu falei que o NIST tem dois conjuntos, né? Um conjunto são os controles, que são 18, e o segundo conjunto é o SIS Benchmarks. Esse aí é excelente, porque eles são benchmarks de configuração de ambientes. Então, tem para Windows, tem para iPhone e iOS, ele tem para nuvem Amazon, tem para nuvem Google, tem para nuvem Microsoft. Então, esses benchmarks, eles são muito fortes. Aí vem também a linha da proteção de dados, né, que é a LGPD e a GDPR. Você precisa entender qual é a interseção. A interseção entre segurança cibernética, segurança da informação e proteção de dados não é muito grande, porque tem muita coisa que, na proteção de dados, por exemplo, você protege documentos em papel, você tem que proteger, tem que fazer uma série de políticas. Então, não necessariamente a interseção ela é muito grande.
E um ponto importante para esse alinhamento com o negócio, né, eu acho que dentro dessa questão do mercado de trabalho, alinhamento com o negócio é essencial, são as agências reguladoras, né, que cada vez mais, Banco Central, Anatel, ANS, o Tribunal de Contas, o Ministério Público, todos eles têm soltado padrões de segurança. Para vocês terem ideia, o Tribunal de Contas e o Ministério da Economia e o Banco Central e a Petrobras e o Conselho Nacional de Justiça usam o SIS como padrão. Pouca gente sabe disso aí, mas quando você vai fazer as suas comunicações, a integração, até a própria defesa judicial, né, você vai passar a ter um modelo que é utilizado pelos principais reguladores. Bom, além desses padrões que eu falei, e aí eu destaquei o NIST, o SIS e o FEA, existem também as certificações, né? Então, tem certificações para quem quer ir para um mundo mais de gestão, tipo CISSP, ISACA e APP, e tem aquelas para quem quer aprofundar, quem quer atuar mais tecnicamente, que são, inclusive, certificações de defesa cibernética, de ataques cibernéticos, ou seja, tem várias certificações e o grupo, né, é o que faz isso é o SANS. Obviamente, em segurança cibernética, em segurança da informação e proteção de dados, o aprendizado tem que ser contínuo. Então, toda hora vai surgir novidade, não tenho dúvida que nos próximos 5 anos são 3 áreas que vão surgir realmente novidades há muito tempo. Por exemplo, nós na Módulo, nós somos 100% nuvem, a gente tem 280 servidores na nuvem. Não temos nenhum data center. Dia 31 de dezembro de 2019, por coincidência, nós desligamos o ar-condicionado do data center. Porque não adiantava desligar a luz porque tinha um no-break. Então, nós desligamos o ar-condicionado do data center. E, por coincidência, em março veio a pandemia, a gente estava 100% nuvem, nós entramos a pandemia 100% nuvem. E essa é uma capacitação muito importante, tá? Porque os paradigmas de segurança cibernética na nuvem são... o desafio é que eles são complexos e a boa notícia é que realmente as interfaces são completamente diferentes. Ou seja, os sistemas em nuvem, e eu acho que vale a pena você ir migrando para a nuvem em termos de decisão de segurança, porque os investimentos de segurança em nuvem hoje são muito maiores do que os de segurança em ambientes on-premise. Então, é relevante que você entenda a nuvem, porque no médio prazo você vai estar mais seguro, pelo simples fato de que se investiu muito mais em segurança em nuvem. Empresas, por exemplo, que há 2 anos atrás era proibido falar em nuvem, hoje ela está migrando boa parte do seu ambiente para a nuvem. Bom, para a gente concluir, alguns skills, né? Ou seja, alguns skills que a gente pode ter no que se refere ao profissional. Primeiro, profissional de segurança, segurança da informação e proteção de dados, tem que ter capacidade de trabalho em equipe, ou seja, ele tem que estar bem preparado no que se refere a trabalho em equipe. Principalmente cada vez mais equipes multidisciplinares, equipes que vai ter um cara do financeiro, ele vai ser cobrado por número, equipe que vai ter pessoas de recursos humanos falando sobre proteção de dados pessoais. Então acho que essa é uma competência importante. Outra competência importante é a capacidade de comunicação. Eu conversei inclusive com a minha equipe sobre a importância de você ter capacidade de comunicação, de você saber falar o que é o problema, porque cada vez menos você vai conversar com pessoas iguais a você. Então, você tem que saber outros dialetos, você tem que organizar as ideias. Por mais que você consiga falar, ah, não, eu consigo ficar parado, concentrado durante muito tempo, beleza, cara, mas chega uma hora que você vai ter que botar a sua interface para funcionar. Atuação sob pressão, por quê? Porque os desafios vão ser cada vez maiores. Você vê, nós acompanhamos algumas equipes aí combatendo o ransomware e, sem dúvida alguma, o desafio é muito grande, não era que aquelas pessoas estavam acostumadas nem preparadas. E também o aprendizado constante, né? Ou seja, atuar nessa área é aprender o tempo todo e as próprias empresas têm que se preparar para formar as suas equipes, né? Não só com treinamentos convencionais, mas com treinamentos bastante específicos, né? Nós até criamos aqui na Módulo a mini aula. Ou seja, se tem algum tema que as pessoas não estão sabendo ou que estão tendo desafio, ou que estão demorando para resolver, a gente monta uma mini-aula e pega um especialista e bota ali para resolver, não uma formação, não um conceito genérico, corporativo, mas para resolver aquele problema específico. Eu acho que esse conceito de formar as pessoas naquilo que é relevante para aquele momento, porém não está no treinamento convencional, também é um desafio muito bom até de você fazer esse alinhamento com o negócio. Então é isso, pessoal. Fico aqui à disposição de vocês
e acho que agora tem algumas perguntas, né? Obrigado. Obrigada, Fernando. Bom, como ultrapassamos e muito, né, o nosso tempo pré-estipulado, vamos deixar as perguntas. Eu não vou conseguir fazer aqui as perguntas, mas já adianto a todos que todas elas serão encaminhadas, tá, e respondidas por e-mail. Esse tema é bastante rico, né? E se deixar, a gente pode ficar aqui por horas e horas e horas, mas em razão do tempo, a gente vai ter que encerrar. E eu gostaria muito de agradecer a todos os palestrantes por compartilhar as experiências e seus conhecimentos. Foi muito rico poder ouvi-los e aprendermos bastante sobre os temas. Gostaria de fazer um agradecimento também especial à Huawei, aqui representada pelo Marcelo, que acreditou nesse projeto e o viabilizou com o patrocínio dos cursos. Um agradecimento especial também à nossa audiência, a você, estudante, docente, que tirou um pouquinho do seu tempo para conhecer um pouco mais sobre o nosso setor, as nossas tecnologias que estão tomando conta do nosso dia a dia, né? Assim como os respectivos cuidados a serem adotados quando se trata de dados. Bom, o dia de hoje foi o nosso terceiro dia de curso, né? Se você quiser rever os dois primeiros, eles estão disponíveis na nossa plataforma. No primeiro dia falamos sobre a internet das coisas, no segundo sobre as redes de fibra, e se organizem para o último dia de curso, que será na próxima semana, dia 6 de outubro, onde falaremos do 5G. Bom, espero que vocês tenham gostado e esperamos vocês na próxima semana. Muito obrigada e um obrigado especial ao Paulo, Marcelo, Luciano e Fernando. Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite, muito obrigado. Obrigado. Um abraço a todos. Obrigado, pessoal. Boa noite. Boa noite.